Fala aí, seja muito bem-vindo mais um Tanino Cast no Ar. E olha que marca legal, a gente está hoje no trigésimo episódio. Você lembra que menos de três meses atrás você assistiu o primeiro e a gente já tem 30 na conta agora. Eu me chamo Edio, este não é um podcast de vinho, mas é um podcast. Com o vinho. Aproveita, se inscreve aí no canal. Se com 30 episódios você ainda não se inscreveu, se inscreve agora, vai me ajuda a levar esse podcast adiante. A gente está aqui na Crosshost na Vila Mariana gravando esse podcast. Tem duas salas para gravação aqui, tem uma outra sala para você fazer é, seu lançamento de produto. Um estúdio top, link aqui na descrição para você aproveitar também. Hoje meu convidado, eu tenho uma baita satisfação de conversar com Edinar Sacramento, que é educador financeiro, palestrante, faz parte do grupo XP. A gente vai falar um pouquinho sobre investimento. Edinar, mestre, seja muito bem-vindo, Saúde. Muito, muito obrigado, saúde. Um prazer estar com você. Vamos tomar um vinho, vamos bater papo sobre finanças, sobre a educação financeira do brasileiro, educação também. Educação no né? geral, né? É um tema que cada que, que vez é mais envolve as pessoas. Né? Ednar... Para começar, a perguntinha básica, clichê, como é que você foi parar nessa vida? <laughs> como que você caiu, né? O é, que, desse... que aconteceu? Como que você caiu nessa vaga aí, né? Poxa, é legal. Primeiro, claro que a gente tem uma história é, de educação financeira no Brasil muito carente, né? Então, eu, muito francamente, nunca sonhei em ser uhum. né, um profissional do mercado financeiro. Inclusive, é, eu. eu efetivamente quando eu fui para entrevista eu não sabia o que estava fazendo efetivamente né mas bom minha história profissional dentro do mercado financeiro começou no finalzinho de 2006 tá legal só administrador uhum. e aí eu queria sair de uma jornada é, para fazer uma jornada um pouco mais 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 voltada ao desenvolvimento de carreira de administração né e aí eu tenho um amigo que falou poxa eu trabalho no mercado financeiro a gente tem haverão vagas lá de estágio se você né, ficar interessado, quando abrir no site, te dá um toque e você vai atrás. E aí foi assim que deu, tudo em ordem, fui atrás no CE, consegui lá a vaga de estágio e comecei no mercado financeiro finalzinho de 2006, meia de 2007. Minha primeira experiência foi no pregão vovós. Imagine dois mil homens gritando uhum. lá no centro de São Paulo, na 15 de, ali na Praça Antônio Prado com a, com a 15 de abril ali. É, então, poxa, foi realmente uma experiência super legal. Cair por acaso no mercado, não entendia, não foi uma vocação. Hoje muitas pessoas sonham em ser médicos, né? sonham em ser advogados, muitos sonham em ser influencer, jogador de futebol. Eu nunca sonhei em trabalhar no mercado financeiro, mas sou muito feliz e realizado hoje. Porque tem um ponto interessante, Ed. As pessoas crescem com aspirações. Né? Uhum. Como eu comentei, ah, quero ser médico, quero ser jogador e assim sucessivamente. Mas tem um ponto que ele é vital. Talvez aquela pessoa que sonhava em ser médico, ela não se torne médica. Talvez então, aquela pessoa que sonhava em ser jogador, ela não se torne jogador. E aí, mudar de carreira para essa pessoa, não tem problema. não né? Ela consegue encontrar a vocação num outro tema. O meu tema é um tema que, independente da vocação, ele permeia todas as áreas. Uhum. Porque se é jogador, se é médico, se é influencer, né? se é sommelier. É... O tema em comum na vida do ser humano é dinheiro. E aí, hoje eu trato de dinheiro, tendo. Tratar de termos de dinheiro de uma forma um pouco mais inteligente. E, e, e cada vez mais eu vejo que isso tem tido muita penetração. Então, muito legal estar aqui para falar um pouco das, dessa, dessa, dessa história do mercado financeiro. É, e de fato, eu, talvez eu tenha aqui alguns elementos para contribuir, porque está em pauta esse tema, né? Uhum. Da mesma forma que a gente tem acesso à informação hoje, tem um podcast, a gente consegue ter ali uma informação sobre demanda, hoje as pessoas elas conseguem acessar mais informação. Quando eu comecei lá em 2006, Olha que interessante. Não tem uma uma, uma faculdade, uma, uma graduação de mercado financeiro. Não existe. Para pessoa trabalhar no mercado financeiro, ela tem que ter uma certificação que é como se fosse uma OAB. Uhum. Né? É, lá em 2006, para estudar para essa certificação, tinha alguns livros em inglês. Não tinha muito acesso, né? Então imaginei poxa, um rapaz simples, né? É, família super simples, não tive inglês na base, né? fiz intercâmbio depois, não tinha como estudar. Então, realmente, era, era algo um pouco mais assertivo. Hoje, não. Hoje, você coloca na internet, no Google, coloca lá no tal chat GPT, quer aprender sobre investimentos, ele te cospe um monte de informações. Né? Então, de fato, a gente está vendo um caminho que é um caminho bem diferente. E aí, nessa é minha trajetória, comecei no final de 2006, fiquei na Bolsa, que é a B3 hoje, né? Era a BMF, depois uhum. virou a BMF Bovespa, hoje é a B3. Fiquei entre 2006, 2007, até 2014, né? quando eu procurei né, por uma vocação profissional, seguido, mas um pouco mais de relacionamento com clientes, porque a bolsa olha que interessante, a bolsa não não faz negócio para cliente final. A bolsa dá suporte para as corretoras, é. para as instituições financeiras. E aí eu falei, poxa, é legal estar nesse trabalho, mas é que é um trabalho muito mais funcional. Eu me vejo um pouco mais na linha frente com clientes. Aí foi quando eu optei sair, pedi as contas, pedi a demissão. Mas deu super difícil, mas estava tomada, e comecei a atuar como agente autônomo de investimentos pela própria XP entre 2014 e 2015. Eu comecei lá no primeiro escritório de investimentos que eu trabalhei, foi um escritório, chamava-se é, M. Nigro, né? M. Nigro de Investimentos, que um dos fundadores desse, desse escritório de investimentos é o Tiago Nigro, e uhum. né? eu brinco, falo que hoje ele é o primo rico, eu, talvez ele eu tenha ficado como primo pobre, né? <laughs> o tempo passou, é, mas foi muito legal acompanhar essa trajetória dele. Aí trabalhei M. Negro Conexão BR, que são dois escritórios de agente autônomo de investimentos, depois trabalhei no Itaú alguns anos. E aí Itaú desde 2019, saí do Itaú em 2019 para a XP Matriz, onde eu trabalho hoje numa linha estratégica, com comunicação, com engajamento, com formação de assessores. E, poxa, não me vejo fora do mercado financeiro. Tá? Então, entre 2006 e 2023, poxa, foram alguns anos já, muita coisa mudou, mas eu tenho certeza que tem muita coisa pela frente ainda. E aí você comenta que entrou meio de paraquedas. Até para a gente puxar o gancho para a evolução do, da disponibilidade de conteúdo aqui no Brasil, né? Por que, que você não tinha ideia do que era o mercado financeiro? Cara, que legal. Primeiro que é, a gente tinha. Eu cresci, né? Eu reforço, eu vim de uma família super simples, a televisão, televisão aberta, né? E quando eu coloco o meu histórico de televisão aberta, Rede Globo, SBT, Record e Manchete, quando era hum. criança, né? Estou falando que a minha vida. Ai, e e Band. Exato. A minha vida até os 20, 21, 22 talvez. É, ela se restringiu a cinco canais de televisão e ao rádio. Mas o rádio não foi. Eu não vivi o rádio. Uhum. Então, a internet também era novidade. Então, eu comento que efetivamente havia uma restrição de informação, porque eu estava vinculado a cinco canais, que eram conteúdo sob demanda. Passava na SBT 50 episódios do Chaves, que eu adoro Chaves, tá? <laughs> não é uma crítica, mas hoje eu para para avaliar como que a gente fica alienado a um conteúdo que ele hoje em dia ele é muito mais amplo. Hoje, qualquer coisa que você queira aprender, você vai no YouTube, você tem uma infinidade. E se você souber inglês, amplia mais ainda o leque de informações. Porque você e... tem informação do mundo aí para exato, consumir. Exato, aí você pula um muro, numa escala global e ab ab absurda. Então, primeiro que, poxa, é, a gente tinha uma restrição de informação. E segundo, os players de mercado, né, os agentes financeiros, eles também, eles... Trabalhavam com uma restrição muito maior pelo momento de mercado uhum. e por uma questão de interesse também. Claro. Tá? Porque olha que interessante: hoje, no geral, o brasileiro ele conhece bem a poupança e o brasileiro ele investe muito bem na poupança. Edil, olha que dado relevante: quando a gente olha a balança, o saldo da poupança agora de fevereiro, março, existe quase um trilhão de reais na poupança. Tá? Mesmo, e aí eu, muito confortável, respondo para você. Eu sei que existe outra alternativa, outras alternativas de investimento que tem a mesma categoria que a poupança que rendem 30%, 40%, 50% mais. Então, fala, aí. se tem mesma classe de investimento que está rendendo mais, por que, que o brasileiro ele não investe? Né? No Tesouro Selic, por exemplo, é. num, num CDBDI, que é que eu estou trazendo é, Alternativas de renda fixa, pós-fixada, que são a mesma classe da poupança. Por quê? Por que, que a pessoa não investe? Né? Porque tem um fator cultural. A poupança. Existe há muitos anos. A poupança foi fomentada pelo Banco do Brasil por vários anos, e inclusive o Banco do Brasil, que é um banco que tem mais de 200 anos. Uhum. O Banco do Brasil que existe por uma determinação imperial. <laughs> então, quando a gente olha esse histórico, é, eu lembro quando meu avô faleceu, né? Meu avô faleceu em 2010. E aí ele tinha uma caixa, imagina, Alagoano, Retirante, tinha uma caixa de madeira que ficava embaixo da cama. A gente abriu a caixa. Era o banco dele. Era o banco dele. <laughs> Tinha umas três carteiras com dinheiro guardado, cruzado, cruzado novo, coisas antigas, eram li literalmente o banco dele. E tinha, um, tinha, um, tinha alguns carnês da poupança, que era a caderneta de poupança, década de 40, década de 50. Você fala, cara, que maluquice isso, né? Então a gente está vivendo uma nova era. Né? Inclusive, o trabalho que você faz aqui, é, eu, na, minha, na, minha, na minha percepção, não é uma tendência, é uma consolidação. Uhum. Porque hoje, esse nosso bate-papo é uma forma sob demanda de levar informação para as pessoas. É, e claro que eu poxa negócio muito do seu formato que é um formato que não é um formato que é refém de um único conteúdo né você fala de tudo tem vários convidados então é, é, tenho certeza que se acaba sendo muito mais abrangente mas antigamente não tinha então as pessoas tinham restrição quando as pessoas procuravam informação havia uma limitação e aí eu estou falando que imagine que talvez se você fizer muito esforço né você que não é um profissional do mercado financeiro, talvez você lembre-se de 5, 7 bancos, Dez bancos no máximo hoje em dia. tá? Se você fizer essa mesma pergunta para você ah, em 2005, 2006, você ia se lembrar de 3, 4 bancos. Por que, que você lembra de mais bancos hoje? Porque tem o Nubank, que está na moda, tem o C6, os bancos eles usam mais plataformas. A gente está em São Paulo, São Paulo é uma plataforma que é muito maior. Mas, é, desses. Potenciais 10 bancos que você conhece, se a gente puxar no Bacen, existem mais de 100 bancos múltiplos cadastrados e operando no Brasil hoje. Cara, uhum. por que a gente conhece tão pouco? Porque é um mercado concentrado. Então, dentro do meu mercado, que é o mercado de investimentos, imagina que, poxa, é, a gente está vivendo uma disrupção, que já aconteceu no mercado que eu vou trazer como benchmark, que é o mercado americano, e a gente está abrindo as portas para essa disrupção. E a disrupção é o seguinte: no mercado brasileiro hoje, 80, 90% dos investimentos estão dentro dos bancos, por uma questão histórica. Bradesco, Itaú, Banco do Brasil, Caixa, Safra, são marcas fortes. O Itaú veio de várias consolidações. tá? Se você puxa a raiz do Itaú, uhum. você começa a desdobrar. Ah, o Banco A, o Banco B, eles, eles, ao longo dos vários anos e décadas foi agrupando. Hoje é o Banco Itaú, então você tem uma história muito grande ali. E a tendência é que daqui para frente a gente tem essa absorção por essa informação por outros fatores e aí aquela figura do Banco do Brasil que era muito imponente ele começa a ficar um pouco menor e a gente tende a ter sim mais essa informação contra os bancos isso aconteceu qual que é o paradigma aconteceu no mercado americano então é imagine que lá na década de 70 né os investimentos a orientação era muito concentrada nos bancos né? hoje mudou quando hoje o mercado americano a maior parte dos profissionais que falam e tratam de investimentos especificamente. Eles tratam por casas independentes. Uhum. Né? Como XP, como outras, são casas focadas em investimento. Então a gente começa agora, a gente evolui. Mas olha que interessante. Eu comentei para você que, historicamente, a gente tem a poupança como uma ferramenta tradicional de investimentos e tem um trilhão, mais ou menos, na poupança. Um trilhão é mais ou menos do, so é, é, é mais ou menos do somatório de ativos que tem na XP hoje. Então a XP, enquanto marca, é muito forte mas nós somos muito pequenos ainda, uhum. né? Então a tendência é que ao longo dos anos a gente, com mais informação, com mais acesso, a gente procure e, e aí fica um pouco mais crítico. E tem um ponto que é importantíssimo: a gente trabalha para ganhar dinheiro. E aí alguns são um pouco mais né, é, é, é assertivos, outros são um pouco mais ambiciosos, outros menos. Mas o dinheiro ele é fundamental. E aí tem um ponto que eu vejo uma profundidade muito grande de trabalho aqui: as pessoas eu, quero, eu gosto de fazer analogia com filho. É, se... Ainda não. Ainda não, né? Ainda não tem filho, né? É, essa foi a pergunta que eu acho que mais respondi no podcast. É. Todo mundo... Em... Ai, que legal. É, que que filho é, é fácil para gente. Porque como é, são coisas de aprendizagem, né? Quem que você ensina? O filho, o né? filho, exatamente. E olha que legal. Você comentou que na linha de aprendizagem a gente ensina o filho. É, pensa em quatro, cinco amigos que você conhece que têm filhos e me responde. Por favor, quais deles fez faculdade para cuidar do filho? Quais deles antes do teu filho procurou literatura, leu 20 livros como, como cuidar de uma criança de 0 ao 6? São poucas pessoas é. que fazem isso. Porque na prática é, é algo que é o que chama de legado, né? Sim. É o, literalmente de pai para filho. Então, poxa, você eu não conheço seus pais, mas você tem muito da característica dos seus pais porque talvez seus pais foram as pessoas que mais estiveram com você. Então a gente acaba pegando. Uhum. Para dinheiro, eu trago a mesma relação. Né? Para dinheiro, você tem a sua forma de ganhar dinheiro. E aí, muitas vezes, a gente não é cultural, tá? No, no Brasil, a gente fala abertamente de dinheiro. Por várias questões: segurança, preciosismo e assim sucessivamente. É, imagine que se você tivesse a oportunidade, que você ainda não tem filho, de fazer uma faculdade, de ler livros, você acha que seria um pai melhor? Provável, talvez alguns erros não seriam cometidos. <laughs> a gente né? me um pouquinho, né? A gente me um pouco. Nessa linha de investimentos também. Cada vez mais hoje eu percebo que a gente tem sim um leque muito grande. E aí, claro que o exemplo do filho aqui, é dificilmente a gente vai buscar né, um profissional para dar um direcionamento. Mas existem sim vários profissionais, várias empresas, várias áreas que falam: olha, legal, aqui eu sou um profissional dedicado. A tratar do seu filho dinheiro uhum. para trazer mais eficiência. Porque, como você mesmo disse, se você tivesse feito uma faculdade, né, ou, ou fizer na faculdade de ler livros, a tendência é que você cuide melhor do seu filho. Por dinheiro é a mesma coisa. Só que tem um tópico que é importante. Eu quero também perguntar isso a você, Ed. É, o que é longo prazo para você? Melhor, em meses. Em meses. Em meses. A partir de 12 dá para considerar, ou não? É, a partir de 12. É porque quando a gente vai pensar num, num investimento de longo prazo, a gente está pensando quase que na vida. né? O, o que vai me sustentar na aposentadoria, vamos dizer assim. <laughs> Mas de repente, para um canal, um podcast, 12 meses para mim é um longo prazo, tá, gente? Se inscreva <laughs> aí no canal, alguma coisa assim. Acho que depende. Ajudem-me, né? É, acho que depende do, do, do horizonte do objetivo. né? Mas. Como eu gosto de investimentos de tratar, eu falo que o longo prazo é o meu édio do futuro aposentado, que vai, vai fazer podcast só por hobby. Ah, que legal, que legal, muito bom. Mas muito qual que é a, a, a resposta ideal aí pra, em Boa. meses? Bom, a gente tem duas óticas aqui. Uma ótica que é a ótica técnica profissional e a ótica que é a ótica pessoal. E aí não tem jeito. O que, o que for para você... É o que vale, claro que eu, enquanto profissional, vou trazer uma orientação para apontar riscos, né? é, ônus e bônus uhum. do horizonte de 12 meses. Mas efetivamente, quando a gente olha um horizonte de longo prazo, falando em investimentos, são 10 anos. 10, 10 anos, anos mais. Né? Agora, que legal. Vamos colocar uma premissa aqui. Nós estamos numa conversa pensando no horizonte de longo prazo para 10 anos. Agora eu pergunto a você: qual é a estratégia que você tem né, para daqui a Dez anos mais, estar confortável financeiramente. E aponte-me dois riscos e dois pontos positivos e dois pontos negativos da sua estratégia. Claro que é uma pergunta que é muito difícil. Uhum. Tá? E aí a maioria das pessoas responde assim: cara, posso ser honesto? Se vive uma né? vez, <laughs> a vida é uma só. Daqui a 10 anos, eu não quero, não quero pensar nesse problema. E aí. É uma dor grande, é um gargalo grande, porque muito legal o seu comentário, bem subliminar ali, bem silencioso, mas para mim super forte e relevante. Poxa, meu intuito, você me disse agora, né? Meu intuito é daqui a vários anos estar fazendo podcast por hobby. Muito legal. Você já se encontrou numa atividade que eu vou ser honesto. Desejo que dê certo. A gente não sabe se vai dar certo. Claro, mas eu né? desejo muito. Mas você já se vê nessa atividade daqui a 20, 30, 40 anos fazendo por hobby. Isso é muito legal. Bom, não sei nem se vai ser podcast o formato. <laughs> da... Talvez, né? É, sobe uma, um, um holograma, é, aí imagina, você sabe, é, né? Pa, palestras por holograma. É, imagina, imagina que, que legal. legal, bate palma. É, Saiu <laughs> ontem, né? O celular na mão agora, você viu? Esse de você ontem viu. Uma, uma matéria de celular na palma da mão. Então, efetivamente, a questão é: você já está pensando, mas as pessoas não pensam. E aí, não pensar no futuro tem dois problemas. O primeiro problema é o seguinte: o brasileiro em média, o ser humano em média está vendo mais. A expectativa de sobrevida, né? Uhum. Tá maior. Meu avô tem 91. Ó, olha que loucura. Meu avô tem 91 anos. Seu Edgar Sacramento, um abraço pro meu avô. 91 anos. Mora sozinho. É casado com uma. Com, a, a, hoje a minha avó, né? Uhum. <laughs> tem 62. É mais nova que a minha mãe, em tese. Coisa de louco. 91 anos. Se eu olhasse pro meu avô. Quando ele tinha 30, e falar se você vai ver até os 90, talvez ele dissesse: Isso é loucura, ah. é inimaginável. E aí, eu acho que esse é o ponto positivo: que as pessoas não pensam, Nós estamos vivendo mais, tem mais solução de saúde, assim sucessivamente. E ah. o ponto negativo é que, mesmo sabendo que as pessoas vivem mais, tem mais solução de saúde, as pessoas não pensam no futuro. E olha que dado assustador: é, inclusive, até eu trago muito esse dado, porque é o dado que mais me provoca para o futuro. Eu tenho, faço 38 anos esse ano. E tem uma estatística que fala o seguinte: é, no Brasil, claro que é uma época específica, a tênis aqui, com o passar do tempo, isso piora, da minha percepção, tá? É, no Brasil, 98% das pessoas com mais de 65 anos são dependentes financeiros. E você fala, cara, que loucura. Ou seja, se eu não começar agora, se nós não começarmos agora. Vamos chegar aos 65, você vai estar com o seu podcast rodando. Saúde, infelizmente, é uma consequência de hábitos. Então, estou me todo dia para você ter mais saúde. <laughs> Super importante isso. Mas dinheiro não. Dinheiro uhum. é uma construção. E quanto antes, melhor. Porque não dá para ser dependente. Né? Eu não tenho filhos também. Assim como você, espero ter filhos um dia. Espero casar, espero ter filhos. Mas eu penso, poxa, e se eu não tiver filhos? Quem é que me sustenta? Uhum. Ah, então, e aí caiu no gargalo, que é o gargalo, poxa, vou ficar dependendo do governo, da previdência social, não é a crítica ao governo, não é uma crítica a crítica como totalmente a política partidária aqui, mas a questão é, quando uma pessoa pega uma parte da renda, 10% da renda, ah, ganha mil reais, guarda 100, ganha 10 mil, guarda mil. Ganha 100 mil, guarda 10. Se ela guarda isso ao longo da vida, profissional dela, desde o início, uhum. é muito provável que ela seja uma pessoa independente financeiramente na aposentadoria. O problema são as compensações, né? Por quê? As compensações de curto prazo matam a gente. Uhum. O que acontece? Exemplo de compensação de curto prazo. A gente trabalha tanto, tanto tão corrido, né Em São Paulo, né? Tudo tão maluco, tudo tão para ontem. Qualquer graninha que sobra, sabe o que acontece? Aí precisa trocar de carro. Vira um mimo, né? Vira um mil. Aí a gente vai no shopping, né? Eu falo que dinheiro na conta vem da val, assim, voa. Eu fui no shopping esses dias. Minha mãe tava mudando, eu fui no shopping para comprar um adereço para casa nova lá, que precisava. E aí tava com dinheiro na conta. Aí não precisava, mas eu, eu sabia que tinha dinheiro na conta. Eu olhei um sapato na vitrine, o que aconteceu? Comprou. Virou. Vir, mas assim, virou um negócio maluco, sabe? Eu preciso daquele sapato. Porque o meu tá começando a ficar estranho, mas eu tenho mais dois guardados. Uhum. cara, que loucura, né? E a gente, a gente tem essas compensações, né? Fala contra, eu tenho um iPhone 11, tô super assediado a comprar o 14. Tá funcionando bem, tá tudo em ordem mas o sapato, o carro, o iPhone são coisas que no curto prazo, friamente falando, racionalmente falando, elas me afastam de ter a minha independência na aposentadoria. E a gente cai nesses engodos. E está uhum. tudo bem, uhum. porque é muito mais uma questão de, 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 de é, é, compulsiva, né? Ainda mais depois da de época de pandemia, acho que todo mundo teve uma oscilação emocional. Só, um... Só soltou um pouquinho, né? O... Um um frente mais... de mão, né? <laughs> Bastante. E aí por que que nesse contexto isso é super importante? Porque as pessoas. Vamos reconstruir. Você comentou que se vê daqui a X anos fazendo alguma atividade. A maioria das pessoas não. As pessoas estão vivendo mais, mas elas têm uma visão super imediatista. O longo prazo para as pessoas, no geral, são 6, 12 meses. E não é isso. Uhum. E aí é um problema, porque você tem um horizonte de curtíssimo prazo mostra que somos ansiosos e a gente quer tudo para ontem. E é verdade. Só que com os investimentos não tem jeito. A gente tem que deixar. Os frutos evoluírem, que é a história simples lá do, do livro. Né? Tem um livro muito legal, que o é um livro. Tem alguns livros de, de, de educação financeira, mas tem um livro que, quando eu li esse livro, ele entrou na minha cabeça, ficou muito claro depois, em vários outros momentos, esse conceito, que é o conceito do pai rico e pai pobre. né? Poxa, você pega o pai rico e o pai pobre dá uma semente para cada um. Os dois plantam. Passa um ano, primeiro ciclo. O pai pobre vai lá e fala: caramba, que legal, deu uma fruta. Fiquei um ano sem comer nada. Ele vai lá e come a fruta inteira. O parrico fala, cara, eu sei que tô um ano sem comer nada, mas puxa vida. Eu vou aguentar mais um ano, e vou pegar essa fruta, que agora essa fruta deu quatro sementes, e vou replantar essas quatro sementes. Aí, no segundo ciclo, o pai pobre vai lá, nossa, deu mais uma fruta. Vai lá e come, ele continua zerado. Uhum. O parrico fala, opa, agora que eu fiquei dois anos sem comer, eu tenho quatro frutas inteiras. Eu vou tirar uma e vou comer, e vou pegar essas três e vou cortar em mais quatro. <laughs> opa, tendo tá para doze. Né? Então, no terceiro ciclo, o pai rico tem 12 frutas e o pai pobre, ele poxa, não tem nenhuma porque ele está comendo. Uhum. Né? E aí, claro que é um conceito muito simples, que é o um conceito de reserva, o um conceito de poupança. E aí, dois conceitos importantíssimos: prazo é importante. É o T da equação, né? o, é o principal, principal item, né? Um principal item, muito relevante. E o segundo é o apetite, é o retorno, né? Quanto você quer ter de retorno? Não tem jeito. Na, há umas duas semanas, eu tenho um grande amigo meu, que ele é, inclusive, cliente da XP, e dou suporte para ele, ele falou, falou, Ed, eu vou resgatar metade da minha carteira de investimentos, eu falei, tá bom, mas me conta melhor, por que, que você quer resgatar, vai casar, vai fazer uma viagem, importante entender, né, sabe aquela... Ramnese. Uhum. Que diagnóstico médico? Poxa, ah, tá com dor, o que aconteceu? Comeu algo diferente? Não comeu? Pulou um muro? Caiu na rua? Me conta. Ele não, cara, porque acho que está rendendo aí 12, 13% no ano. Eu sou um cara conservador, mas eu quero arriscar um pouco mais. E eu identifiquei uma uma alternativa de investimento que para investidor conservador como eu, rende 3% ao mês. Para investidor moderado, rende 6% ao mês. E para investidor agressivo, rende 9% ao mês. Ou seja, ele está numa alternativa que, em um ano, rende 13%, 14%, que é uma carteira bem conservadora. Uhum. Para uma outra alternativa que também é conservadora, que rende 3% ao mês. Que é conservador, entre aspas. Né? <laughs> Nada conservador, eu concordo. E aí, Ed, a primeira pergunta que eu fiz para ele foi: Você sabe quais riscos incorrem aqui nessa alternativa? Eu falei, não sei, cara, mas são 3% ao mês. Eu não preciso nem saber dos riscos. Vai cair na pirâmide da uhum. criptomoeda. Não tem jeito. Claro que depois eu fiz um trabalho um pouco mais assertivo com ele e, de fato, ele entendeu. Mas as grandes ofertas elas saltam os olhos e aí quando a gente pensa poxa não mas não quero esperar dois meses eu quero que meu patrimônio renda de hoje para amanhã é, essas alternativas elas acabam ludibriando a gente e infelizmente hoje é, pode ter a melhor tecnologia tá se nós tivermos um problema de saúde há uma cólica se a gente cara, passamos mal vamos a gente vai jantar hoje a gente passou mal ficar três dias ruim a ideia é que a gente vá ao médico e aí, Ed, imagina o seguinte, tem duas alternativas. Fala, oh, cara, os dois estamos muito mal do estômago. Okay. E aí eu falo assim, Ed, é, eu tenho um amigo que ele me indicou uma máquina aqui, uma máquina médica, PX12000, que ela faz um diagnóstico via raio ultravioleta, laser, e ela tira essa dor em 10 minutos. E tem lá o clínico geral. <laughs> Qual alternativa você vai querer? Um pouco disso, né? os olhos. Acho que, no geral, as pessoas, quando eu penso em temática de saúde, a maior parte das pessoas, por mais que a tecnologia esteja super avançada, já esteja robô fazendo, já exista robô fazendo mi microcirurgias, a tendência, na minha percepção, é que o ser humano busque o quê? O médico. Uhum. O fator humano. Né? Então, em, te em, em tempos de chat GPT, <laughs> é, minha percepção é que, para saúde, o ser humano. Ele ele sim, ele tem esse mais assertivo. Agora, por outro lado, quando eu penso em dinheiro, e eu associo dinheiro e saúde como dois itens elementares para nossa vida, infelizmente, a maior parte das pessoas, elas não procuram o um médico. Elas vão à solução que é a mais prática. Vai pro o chat GPT. Vai pro o chat GPT. Qual o melhor investimento? E aí, você cai no chat GPT. Né? Ou, ou para amigo, né? Isso que às vezes que o amigo já está na pirâmide, né? Já está na pirâmide. É, o caso dos jogadores do Palmeiras sim, agora sim. recentes, né? Ah, vem, vamos, uma grana grande. né? E claro, que não é uma crítica, mas existem várias formas. Você está trabalhando 8, 10, 10 horas por dia e você sabe o quão difícil é você preparar conteúdo, preparar pauta, dedicar tempo nas redes sociais, porque você hoje é um influencer, você é uma rede social, você sabe. o o quão difícil é, e pra, talvez para muitos, pô, ah, fica no Instagram. É, mas se você não tiver foco e atenção, você se perde lá dentro. Uhum. E eu brinco, né? Enquanto você ficar 8, 10, 12 horas pensando em novas soluções para fazer mais negócio, aquele cara mal ele fica 8, 10, 12 horas por dia pensando como que vai tirar de nós. Uhum. E é muito mais fácil, né? É lá e tomar. Toma mais risco, o risco de ser preso, tomar um tiro, enfim. Mas é, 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 é muito mais prático. E aí, infelizmente, as pessoas acabam procurando. Né? Então. Vamos voltar um pouco naquele contexto histórico, né? Poxa, o Brasil não tem educação financeira. A gente tinha uma concentração muito grande nos, nos grandes bancos que não tem foco em investimento. Tá. E é, essa é uma premissa importante. O banco, banco não só no Brasil, o banco no Brasil e do mundo, banco ganha dinheiro com crédito. É isso. Uhum. Banco ganha dinheiro com crédito. Se você tiver uma, uma empresa PJ que você não toma crédito do banco, sua empresa vai ficar encostada no banco agora se você for um tomador de crédito você é um ótimo cliente porque o banco trabalha com o dinheiro dos outros né e aí quando a gente falar investimentos o investimento ele está é, ele tá numa cadeia que é uma cadeira é, uma, é, um, é um nível muito baixo na cadeia é, porque as pessoas trabalham para ganhar dinheiro mas não trabalham para fazer com que o dinheiro trabalhe para elas aí as pessoas se acomodam deixam uma poupança rendendo meio por cento ao mês cinco seis por cento ao ano quando podia ganhar o dobro muitas vezes numa renda fixa mas o principal dor da renda fixa é o prazo. Ah, mas esse prazo é muito longo. Uhum. Aí ela não contente com o prazo. E olha que nem entra na questão de longo prazo, que é, o título vence muito mais curto. Três, cinco anos. Sim, exatamente. Não é aquele, aquela jornada de dez anos. Né? E aí, é até legal. Olha, aqui, olha que loucura. Eu sempre falo com os meus clientes, né? Porque o prazo é uma objeção grande. Fugindo um pouquinho que voltando um tema que é legal. É... Edil, você lembra quando. Onde você estava quando aconteceu o fatídio caso das torres gêmeas? Estava em casa assistindo Dragon Ball. Caramba, viu? Rápido na cabeça, hein? Quando, onde você estava quando o Brasil levou 7x1 na Copa do Mundo? Eu estava em casa em Manaus, na época que eu morava em Manaus. Caraca. Você comentou do escritório da XP em Manaus eu já lembrei do... Oh, que legal, que legal. Olha que interessante. O primeiro caso, a primeira, a primeira pergunta que eu te fiz foi um caso que aconteceu há mais de 20 anos. E passou muito rápido na sua cabeça. Cara, quer o um mais legal pra ir mais longe? A gente tá gravando no dia. Hoje é 3 de, maio, 3 de maio, né? 3 de maio. 1 de maio completou 29 anos da morte do Senna. Me pergunta onde eu estava, cara, <risos> Brincando <risos> na calçada de casa. Eu não tava assistindo. Eu acho que eu vi a batida e fui brincar. Eu lembro da minha mãe chamando e falou: Olha, ele morreu. Impressionante, né? 29 anos. 29, vai fazer 30 anos Cara, cara é maluquice isso, né? Então, olha que interessante até para as pessoas que vão. Vamos assistir depois, né? Essa, essa relação de tempo. O tempo é uma relação que ela aprisiona a gente quando a gente olha pra frente. Ah, não, daqui a 10 anos tá maluco. Não, que isso. Mas quando a gente olha para trás, a maioria dos casos a gente lembra com um saudosismo que é super positivo. Uhum. Então, essa, essa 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 relação com o dinheiro é maluco, porque vamos voltar agora pra questão da poupança, né? E foi o que você comentou: dois anos às vezes é um prazo curto. Mas o senhor vai falar, cara, mais dois anos. Tudo pode mudar. Porque, ah, o Brasil é A, o Brasil é B. É, bom, o histórico de crises no Brasil é consequente. O Brasil tem crise hoje, teve ontem, vai ter amanhã. Uhum. Só que a gente tem uma taxa de juros que, para muitos, é muito boa. Né? Ah, mas o juros caiu. O juros caiu, um custo de capital reduz. Tem muita empresa que fica super atrativa. Uhum. Né? Então, tem esses fatores que, trazendo para o seu tópico dos amigos, infelizmente. Eu sou um ser humano como você, como outras pessoas. A diferença é tempo de voo. Porque é o que eu falo: eu não sou melhor do que ninguém. Mas o meu trabalho é viver, ouvir, né? falar do mercado financeiro praticamente sete dias por semana, 24 horas por dia. E aí, você tem mais tempo de janela, fica mais fácil. Com um perfil técnico, fica mais fácil ainda. Ah, mas o puxar um médico é um profissional fora da curva. Claro, ele estuda cinco anos intensamente, depois mais dois de residência, um tema que não é tão simples, né? Que é o corpo humano. Então, de fato, acaba, acaba sendo diferente. E, e aí tá. saiu um relatório da B3, saiu em maio do ano passado, tá? No site da B3, da CVM, que é o regulador super aberto, é muito legal, porque você consegue ver ali a relação. A B3 fez uma pesquisa, falou assim. Deixa eu dar mais um passo atrás. Eu trabalhei na B3, lá na BMF. Ovespa. Em 2009, eles lançaram uma campanha. A gente lançou na época uma campanha que era para chegar a um milhão de investidores. Tá. Bom, Brasil, o último censo, 207 mil milhões né, de brasileiros. Desses 207 milhões de brasileiros, é, hoje nós temos 5 milhões que têm CPF cadastrado na bolsa. Tá. Ou seja, compro ação, compro título direto. É, título, Tesouro de até sucessivamente. Lá em 2009 já era uma meta da AB3, da chegar a um milhão de investidores. Um milhão em 2009, tá? Um hum. milhão. Ou seja, um número muito baixo. Chegamos ao, A Bolsa chegou a 1 um milhão em 2019, 10 anos depois. Só que de 2019 para 2023 explodiu de 1 para 5. Claro que algum, há, existem alguns elementos aqui que foram provocativos. E o maior elemento que fez com que o investidor ele fosse. Né, buscar outras, outras alternativas foi em 2020 taxa básica de juros Selic a 2% ao ano. Porque a poupança rendendo meio estava maravilhoso né, a 6%, 7% ao ano. A, poupança, a regra antiga ainda era boa. Uhum. Né? O Tesouro Selic rendendo 14%, 15% ao ano, tá bom. Imagine que um título que rende 17% ao ano em 3 anos, você tem 50% de rentabilidade ali, poxa, legal. Três anos é um prazo curto, uhum. relativamente. Agora, com a Selic, em dois, que é a taxa básica de juros, os três anos, não um rende dez. Ficou muito ruim. E é aí, o que muito investidor fez? Viu que o dinheiro começou a dar muito de lado, foi buscar outras alternativas de investimento. Tesouro direto. Os fundos imobiliários, que, poxa, uma, uma ótima alternativa, eu gosto bastante, claro, dependendo do perfil, né? Para quem tem horizonte de longo prazo, para quem, pra quem quer uma renda periódica, é super interessante. E aí, explodiu. E a B3 que a B3 fez falou para, deixa eu entender aqui, fazer um corte para entender onde o meu cliente brasileiro, né, 2.2% da população brasileira investe, mercado americano 55% da população investe? Hum. Ou seja, a gente tem um espaço muito grande aqui. Deixa eu entender de onde eles estão pegando informação. Assustador. Primeira linha de busca de informação. Instagram, influencers, exatamente. <laughs> influencers, é isso. É influência, canal no YouTube. Tanto que pela Ambima, que é um, que é um, que é um dos também, do ano passado para cá, dobrou o número de influenciadores é, que falam sobre educação financeira. Tá. Porque educação financeira é um tema muito amplo, né? Poxa, dobrou. Primeiro, desses 5 milhões, influencer. Segundo, você já trouxe aqui. Segundo é um amigo. Uhum. Segundo é a indicação. O consultor ou assessor de investimentos, ou seja, o profissional especializado no Brasil, regulamentado, que está utilizando as principais casas. Ele é o último da lista. <laughs> ele é o penúltimo. Da... Porque o último são outros, né? É, você, outros. você pulveriza para. <laughs> penúltimo da lista, tá? Ele é, ele é, ele é o oitavo da lista. Tá? E aí, vamos trazer aqui à tona dois tópicos que a gente já comentou, né? Traz amigo grande oportunidade de investimento. Um amigo que não tem, ele é médico, ele é engenheiro, ele é advogado, ele é administrador, ele, ele tem outra atividade e está tudo bem com tá outra atividade. A questão é talvez o amigo ele não consiga avaliar uhum. todos os fundamentos para falar, olha, é um ou não, é ou não é um bom investimento. E aí vem a confiança. Resumindo, as pessoas caem na pirâmide. Basicamente é isso. E aí isso acaba trazendo uma má fama para alguns porque também tem um, um outro fator importante. Se eu uhum. falar assim Edil, tem duas alternativas de investimento. tá? Alternativa A, eu sou o seu assessor, você vai investir comigo. Alternativa A, você vai investir 100 mil reais. Tudo bem? Daqui a um ano, você vai ter 110. E tem a alternativa B, você vai investir os mesmos 100 mil reais e daqui ao mesmo ano você vai ter 190. Tem cliente que nem espera o consultor terminar. Eu quero, eu, eu quero a B. Uhum. Quero tirar 190. Vamos dar um passo atrás. Você sabe quais são os riscos que envolvem a alternativa A e B? Aí eu falo, poxa, na alternativa A, daqui a um ano, no pior cenário a gente vai tirar 110. Mas o melhor cenário vai tirar 110. Ou seja, uhum. nos dois você tem um contrato, fechou. Na alternativa B, cenário ótimo, maravilhoso, Brasil pujante, economia forte, vai tirar 190. Bom, se a gente for um caso de risco, de incerteza, né? E o Brasil tem hoje, teve no passado, você pode tirar 10. E aí? Para onde vamos? Então, é um fator de risco que é super importante. Consolidando um pouco aqui, poxa, Brasil, histórico de educação financeira, acesso à informação, a fonte né, que as pessoas buscam informação sobre investimento, são vários fatores que mudam cada vez mais. E aí, o recado que eu deixo para as pessoas é: você tem dois caminhos na vida. Ou você faz, ou você paga para alguém fazer para você. Não tem jeito. Uhum. para tudo. Binário. Dinar não quero fazer. Vai ter que pagar para quem fazer para você. Se estiver terceirizando, você está terceirizando o, o, o ganho também, né? Uhum. Então, assim, ah não, meu amigo faz. Hum, cuidado, hein? Muita atenção. Se seu amigo for um profissional, que vai misturar os riscos, ok. Se não, muita atenção. Né? Ou tem que fazer. E aí... Eu sei que o prazo é um ponto de dificuldade. Um outro ponto de dificuldade é... É de... Oh, tem que fazer por você. As pessoas não querem. Querem muletas, né? Porque dá trabalho. Uhum. Aí você fala assim... Olha, legal. Um plano saudável... Você tem que investir uma vez por mês... É, duas horas... Sabe é protético, tá? Duas horas por mês para Fazer gestão do seu patrimônio, orçamento, finanças e tal. Ai, meu Deus. Não sabe quando casa no cartão... Então, são vários autores que são ruins. Então, quando eu olho um pouco do histórico, esse histórico, ele, ele é vigente. Né? Pessoas que têm visão de curto prazo, pessoas que, poxa, no geral querem muito retorno, né? é, com pouco risco e pouco prazo. A solução para o futuro é, a gente tem várias, várias alternativas. Informação hoje está sobrando, sobrando, sobrando. Ou você terceiriza ou você faz por você. Dado que a informação está sobrando, dedique-se um pouco tempo para que você consiga evoluir. E aí eu falo sem viés, tá? Porque é uma das, um dos principais tópicos que eu levo para os nossos clientes. Não dá para terceirizar. Falar, ah, nada você é meu assessor, então ótimo. Toca para mim. Uhum. Porque o importante não é o meu investimento aqui, é o seu investimento. Não são as minhas necessidades, são as suas necessidades, os seus desejos, as suas dores, os seus sonhos, as suas ambições. Agora, vamos construir algo junto? Uma relação matrimonial ali, né? Legal, vamos. Para as pessoas que estão dispostas, aí fica bom. Para quem não tiver, infelizmente, fica um pouco mais difícil. E aí, poxa, esses são os elementos que a gente vive no dia a dia, mas às vezes implementar é ruim e como uma oferta muito grande de investimento, porque tudo é investimento, né? Esses dias eu vi. Ah, é, alternativa de investimento. Alternativa de investimento. A palavra investimento atrai muito, né? cara qual, qual é essa alternativa de investimento Não, e a né? alternativa já aguça o esperto né que ele quer chegar na frente é de algo que ninguém ainda botou a mão né oportuno né oportuno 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 e eu fui entender lá era puxa, era, era um amarrado era imóvel uhum. mas era compra de dívida de, de compra de dívida com estrutura de imóvel com problema de documentação claro quando eu fui entender o que estava por trás é tão complexo que bom isso desenrolando. Se eu não ganhar três vezes, não vale. Uhum. Então, o retorno, a oportunidade alternativa de investimento com imóveis era tão boa, porque era super complexa. Né? Uhum. E aí, às vezes, as pessoas entram, mas será que a gente tem essa expertise de desenrolar? A gente não tem. Né? E por isso que muitas vezes a gente acaba perdendo, porque o olho o olho realmente a vontade é muito maior do que de fato os pilares essenciais que é botar a bola no chão olhar para frente fazer um trabalho dedicado fazer um trabalho de acompanhamento é ter clareza nos sonhos nos objetivos é, hoje assim é assim, é muito difícil tá encontrar uma pessoa que fale Olha, legal meu objetivo para os próximos 12 meses é esse meu, meu objetivo para os próximos cinco anos é esse meu objetivo para os próximos dez anos é esse as pessoas têm dificuldade e tá tudo bem ter dificuldade Agora eu falo, quanto mais dificuldade você tem, mais você tem que encurtar o prazo de revisão. Uhum. Agora, não, não sei, não tenho objetivo, não tenho sonho, não tenho meta, não acompanho, só vou ver hoje e está tudo bem. Infelizmente, esse perfil é o perfil que tende a sofrer um pouco mais quando chegar no 65, no 70. E aí é duro porque 65 mais, até 65, até 70, eu ainda vejo algumas pessoas trabalhando. Tá? Agora, 70 para você ver uma pessoa hoje, com mais de 70 anos, trabalhando, são poucas. Ah, então, assim, eu acho que é uma proporção que é difícil. Ou seja, a tendência é que a maior parte de nós, aos 65, aos 70, a gente tem que ter um dividendo ali para bancar o nosso custo de vida. Senão, a gente vai estar refém desse, de, de todo esse trabalho. Né? É. E aí, infelizmente, é, é duro porque é, é dinheiro, né? E o dinheiro, ele não leva desaforo para casa. Ednar, dando um passinho para trás, a gente falou de é, educação financeira envolveu a TV, os bancões, mas e a escola. Legal. As nossas crianças hoje talvez, bom, não tenha acompanhado, mas eu acho que chega um pouquinho mais de informação, né? é, Mas o, o aluno ele não era ensinado a, tra a tratar bem do dinheiro. Ele sabe fazer conta. Ele sabe a, ele sabe a fórmula dos juros. Mas ele não, não tem a consciência disso para a vida dele, né? Concordo, concordo. É. É, eu, eu sou um administrador, depois eu fui estudar um pouco de exatas, porque poxa, isso deve ter escola pública e, e senti uma carência gigantesca. Tá? É, hoje, quando a gente trata população média, assustador isso que eu vou falar agora, tá? Super assustador. Hoje, no Brasil, né, as famílias têm em média três pessoas, em média. E a renda média familiar do Brasil, em torno de R$ 1.400,00 mês, contudo. Uhum. Então, você fala, poxa, eu... nossa, eu sou um privilegiado, né? Graças a Deus, consigo ter uma tive uma carreira, consegui ter um direcionamento, uma luz. Porque, infelizmente, quando eu olho a média, infelizmente, a média é muito ruim. E aí eu chego no seu ponto, que é o ponto da educação. Educação ampla. A gente já tem uma carência. educação financeira, mais ainda. Olha que dado interessante. Apenas. Em 2019, a educação financeira foi inserida no censo curricular apenas em 2019. Ou seja, eu assumo que eu assumo, até com um pouco de arrogância aqui, né, que qualquer pessoa que se formou no Brasil antes de 2019, ela não teve educação financeira. Uhum. E se teve, foi por conta, foi além do do, do protocolo padrão, tá? E se teve, foi além do protocolo, do protocolo padrão e muito, muito por uma influência familiar. Porque é o pai que aprende na prática, é a mãe que aprende na prática. Né? E aí, poxa, o conceito de orçamento, ó, vamos gastar menos do que a gente ganha, é importante. Vamos guardar um pouquinho para a gente conseguir trocar de carro, para a gente fazer uma viagem, para a gente comprar uma casa, é importante. Ou seja, é, teve, mas não teve com todos os fundamentos. E falo porque hoje... Eu sou um, um planejador financeiro, e é engraçado porque nessa linha de certificações, a certificação de empreendedor financeiro, a gente tem uma prova de quase 200 questões que você faz em um único dia, uhum. uma prova super maçante, aborda seis tópicos, né, a nível internacional. E aí depois que eu tirei a certificação, eu falei, poxa, por mais que eu estou no mercado financeiro há alguns anos, por mais que eu tenha a certificação... Não tem jeito, não tem como saber tudo. Porque a gente estuda em média no colégio, a gente estuda o quê? 13, 14 anos em média. Talvez você lembre da tabela periódica. Se você lembrar da tabela periódica, talvez você não lembre da regra do pretérito mais imperfeito do tempo verbal. Se você lembrar do pretérito mais, mais perfeito, talvez você não lembre do teorema de Pitágoras. Porque são muitas informações. Dos investimentos, a mesma coisa na educação financeira é a mesma coisa então concordo muito com você infelizmente quando eu olho para trás a fotografia ela não é boa a fotografia é muito ruim porque até 2010 né não tinha acesso à informação não tinha educação de base e poxa nas famílias olhando em média não existia tá mas acho que olhar para trás é uma fotografia muito ruim vamos olhar para frente é super importante olhar para frente o cenário mudou um pouco Primeiro fator, que na minha, minha percepção é super positivo olhando para frente, a gente teve um instrumento legal para falar, ó, cara, independente, agora é lei, tem que ter. Uhum. Tudo bem que o tempo de implementação é outro, tudo bem que na linha de implementação, as escolas particulares vão ter uma implementação muito mais rápida do que as escolas estaduais, e aí tô falando que poxa a minoria vai ter... Né? É, um acesso à educação financeira, a maioria vai continuar sem e vai ser uma forma muito diferente. Tá? E, e, esse é o que é super ruim e essencialmente, quando eu coloco essa, essa bola da educação financeira no chão, é, a gente tem espaço muito forte para, através dos, dos youtubers, dos influencers. Eu acho que esse é o principal ponto positivo. Falar que o trabalho com as pessoas que eu conheço, conheço um Murilo, ó, o Murilo, o favelado investidor. Cara, o trabalho que ele faz é muito legal. É um trabalho que é transformacional. Eu fiquei imaginando, às vezes, como que é ele na comunidade dele. Como que as pessoas da comunidade dele olham, né? Fala, cara, uhum. esse cara é maluco. Porque ele conseguiu pular um, um, um muro absurdo, né? E não tinha referências. Esse tópico é o tópico que mais me dói, porque, poxa, não tinha referências. Então hoje nós temos mais referências. Né? Nath Arcuri, Thiago Negro, é, o Cerbasi, né O Gustavo Serbase começou em 2003. Uhum. Né? O Serbase ele tem um pouco mais de general. 2003. No Brasil. Falando de educação financeira, antes do ser base, não conheço. E se a gente puxar mercado financeiro de nomes fortes antes do ser base, são nomes de viés preocupativo e tão super pejorativo. Tá, vou, vou tratar um caso aqui também, zero viés. Poxa, mas tem uma história do Naginarras na Bolsa do Rio que não é nada positiva. Uhum. <laughs> ah, o um mago do mercado financeiro, é. Não é positivo. Então... 2003 mais, né, o Gustavo Cerbasi começa a construir uma história bonita, uma história legal, uma história de, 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 de é, perenidade, uma história de, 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 é, de disseminar algo interessante. E aí o que a gente tem hoje são algumas instituições que promovem educação financeira, muitos influencers independentes que promovem a educação financeira, e por problema é que isso é fora de padrão. Tá? E claro que a gente não consegue mensurar é, quando que isso vai ser implementado? Exemplos um pouco mais tangíveis aqui. São Paulo hoje o governo de São Paulo tem um programa para implementar a educação financeira é, nas escolas. Isso é super favorável. Né? Tanto que uma uma das metas do governo é implementar em todas as escolas estaduais, talvez eu até R aqui vou trazer por cima, você bem franco, é, implementar a educação financeira em todas as escolas estaduais até o fim desse mandato. Cara, acho, acho que é ótimo. Aqui não tem Size, todo mundo ganha aqui. Uhum. Né? É, um, é um ponto super positivo. Eu trabalho na XP, né? temos o Instituto XP. O Instituto XP ele tem uma figura super legal, que é o Prêmio Educação Financeira Transforma, que é um prêmio que ele é destinado para pessoas com iniciativas de educação financeira, que é muito legal, tá? tem vários nomes. É, e é um prêmio que, poxa, fura a bola de São Paulo e Rio. Uhum. que tem isso, o mercado financeiro é bairrista pra caramba, muitas vezes. Uhum. Né? Eu tive a oportunidade de ir esse ano no, no evento da celebração, tinha lá pessoas norte, nordeste, homem, mulher, ah, educador financeiro com causa ah, pra mulher, ah, pra, pra, pro negro, e aí ele é o que entra no mercado um pouco mais inchado, gosto. Então, começou agora, acho que esse mercado não volta, ele vai continuar isso com muito forte, nisso com muita força. E o próprio Instituto tem algumas iniciativas, porque o Instituto ab 3 tem um lado social, e aí, ele tem iniciativas de promover a educação financeira dentro das escolas. Mas, respondendo a sua pergunta objetivamente, quando olho para trás, a foto não é boa. Quando olho para frente, a gente tem mais esperança. Uhum. Pelo acesso à informação, pelos canais mais abertos. E aí, canais mais abertos, gosto muito. Eles têm profissionais sérios como você, que fazem um trabalho usando né, streaming, Instagram, YouTube. Isso é muito legal. Mas também tem pessoas que usam. Por outro lado, o, o tempo corrige, tá? O tempo, assim, eu gosto sempre de olhar o tempo, né? O tempo, no tempo as coisas entram no mal normal, né? Às vezes o eu, cara. Eu já tinha feito essa pergunta para outros convidados, e é óbvio que a gente não é a favor de nenhum tipo de. Ah, vamos, vamos falar de censura, ou mesmo de restrição. Mas quando você lida com algo tão sensível que é o dinheiro, tem uma série de influencers que soltando qualquer coisa. Mas a resposta foi essa também, que de certa forma vai afunilando, né? Só fica. Quem causou o dano, causou. Mas não é perene, né? Eu, de certa forma, o mercado vai eliminando, né? Vai, vai eliminando. Vai eliminando. Até, até pelo, pela quantidade de boas informações que vão surgindo para você já fazer esse filtro, né? Concordo, concordo. E, e aí, é, hoje a gente tem... Você sabe o que é trabalho, né? Hoje, eu também, dentro do, da minha atividade profissional, eu tenho um, um braço de comunicação... Uhum. É, para muitas pessoas, ah, faz um videozinho, né? Não dá em trabalho que lá, lá, lá na, na, na própria SPE a gente tem um trabalho muito sério e assim eu tenho, eu tenho gostado muito dessas iniciativas, mas é, eu vejo muita gente fora, né? Até eu tenho, eu estava conversando com uma prima, é, minha prima Gabriela da área da saúde, estava fazendo a transição, saindo do mercado do CLT para começar a empreender, né? E a gente começou, a discutir, e a gente começa cada vez mais a discutir isso. Não é só fazer um videozinho, não é só jogar um conteúdo quando eu trago para essas pessoas de, de, de má intenção dá trabalho também a pessoa que é o que é o, é o, é o eu né, intencionado, super esperta ele não vai ter a consistência de prazo para isso uhum, uhum. então por isso que eu gosto dos canais vai haver uma limpeza gradual e a tendência é que poxa da mesma forma que o ser base começou em 2003 o ser base hoje dentro do universo de planejamento financeiro familiar ele é um dos mais relevantes não, poxa, eu espero ver o Edio daqui a 5, 7, 10 anos como um dos mais relevantes dentro do seu tema. E, e, e o tempo ele dá essa consistência, uhum. né? A sobrevivência ela realmente ela, ela está através disso. E acho que para o nosso tema de dinheiro, isso tende a ser o mais relevante, porque a Nath Arcuri vai continuar, o Thiago Nico vai continuar, o Murilo Favelado de vai continuar e a gente, nós teremos outros nomes. Não me assusta, né? O número de. Poxa, dobrou o número de influencers. Porque eu sei que muitos vão cair pelo caminho. E hum. talvez os, os que vão cair, alguns mal intencionados e outros que talvez hum. não tenham a vocação. Então, acho que fica um pouco aqui no. no fica um pouco nisso é, aí. E né? porque também é um, Eu sempre brinco, né? Vou te contar a historinha do por que que chama Tanino no cast. Que era um nome que sobrou. Tem mais <laughs> podcast do que gente no mundo. <laughs> né? Então, às vezes, não, não tem canal para todo mundo, né? A gente tá fazendo aqui, obrigado você que assistiu os 30 episódios. Cara, Cara é uma construção difícil. É difícil. Né? Porque tem tem um monte de podcast bom por aí tem um monte de podcast melhor por aí mas estamos aqui fazendo da melhor maneira possível né? é isso agora olha que legal você trouxe um dado que é um dado que é... eu associo muito quando eu falo quando eu faço meu trabalho dentro de assessoria de investimentos né são perfis são personas. Uhum. Né? e talvez existem muitos bons para um grupo grande X Y né? mas você sempre vai ter alguém Toda tampa vai ter a sua panela e toda panela vai ter a sua tampa. A questão é você encontrar seu público. E encontrar o público é difícil. Encontrar o público é. Porque por mais que o, o, o Thiago Negro, a Nath Arpudi e o Gustavo Cerbazi falem sobre dinheiro, para nós que somos o mercado financeiro, é muito clara a diferença entre eles uhum. e o Quem eles atingem, né? Exatamente. É a mesma coisa eu falar assim, poxa, lá na XP a gente tem um programa semanal ao vivo tal com o Roberto indeg e com, e com o Giba. Falei dois nomes que no Brasil hoje são os melhores quando a gente olha um nicho uhum. que é renda variável. <laughs> Específico, né? Agora, poxa, será que a dona Lourdes, de 75 anos, vai se interessar por esse perfil? Não, não vai. Então, por mais que o dinheiro ele realmente ele passe pelo bolso de todos, no final botar a bola no chão ali é ruim porque é, são personas diferentes, né? Uhum. Então aqui, é, aqui é, é engraçado. E até nessa linha de personas. É, Ed, tem um outro tema que é super interessante que muita gente pergunta, né? Tá tudo bem, Ednardo Sacramento, por onde começar e quais são as informações que eu preciso para começar? Né? Não tem receita de bolo. Mas claro que existem algumas premissas que são mais positivas. Né? E a primeira que eu falo é: quanto antes melhor. Não tem jeito. Porque a fruta, né? Uhum. Eu adoro manga. O manga para mim é uma fruta que, poxa, eu lembro muito do meu pai, gosto. Aí esses dias eu tava numa saga, eu vi, ia... cara. Quanto tempo leva? Né? As minhas sobrinhas fizeram um trabalho de escola, que elas pegam o caroço da manga, corta, abre, deixa secar, abre, coloca ela no algodãozinho. Cara, fica... vira um pé, né? Uhum. Bonito. Falei, cara, que loucura. Quanto tempo será para esse pé virar essa manga madura, gostosa? A relação tempo ela é super importante. Independente do tempo de maturação da manga, eu sei que quanto antes eu colocar essa semente para germinar, para plantar, melhor. Com dinheiro é a mesma coisa. Ainda bem que você gosta de manga e não de tâmara, né? <laughs> Ainda bem, com certeza, né? Tâmara a você planta é e não, não, você é... não vê, acho que sei lá, 70 anos. Pra... É, é um negócio é bizarro. A relação é absurda, né? Exatamente isso. A relação é absurda de tâmara. Negócio, 70 anos de fato, né? Então, é... E aí tem isso, qualquer fruto. Então. Dinário, tenho eu tenho 38 anos hoje. Até estava no, no final do ano estava com os amigos. Aí eu disse: "Cara, mas eu tenho quase 40 anos, não vale começar". Claro que vale começar. Bom, o brasileiro está vendo na média 85, 90, bom, você tem mais 40 anos pela frente, tá? Começa, meu cara, começa quanto antes porque e outro fator importante, atividade produtiva, né? Quanto mais cedo você começar, mais você... antes você pega a sua curva de acúmulo patrimonial. Esse é o uhum. principal ponto. Segundo ponto, é super importante Didar, quero começar investimentos. Por onde? Legal. Começou? Perfeito. Começou, ótimo. Você tem que colocar no papel por quê? Por que, que você está investindo? Quais são os seus objetivos? Isso é super importante. Né? E aí, depois dos seus objetivos, ah, não tenho. Se você não tem, é porque você não conseguiu extrair. Pensa. Pensa no que você gosta. Pensa nas pessoas próximas. Pensa em como você se vê daqui a dois, três, cinco, dez anos. E aí, a partir daí, dá para começar a tangibilizar, materializar. Pô, legal. E quando eu falo materializar, não é do, do, do bem material carro, ah, né? É. Poxa, ó, estou trazendo a gente tem a realidade. uma ideia clara do que é, né? É isso, tão bacana. Comecei quanto antes. Primeiro, sabe que difícil, não tem muito jeito às vezes, mas legal. Meus objetivos, poxa. Depois dos objetivos, é sempre importante pensar qual que é o tabu do seu estômago. Né? Que você aguenta, né? Que você aguenta, é isso. Ah, você aguenta andar de. de é... Você aguenta andar de moto? Não. Ah, então tudo bem. Porque é uma relação simples, né? Às vezes, independente da velocidade, o fator moto já assusta as pessoas, né? Cara, andar de moto, não, não quero não. Isso não é pra mim. Nem moto parada, né? <laughs> nem moto não parada. Em cima nem da moto parada. <laughs> então é isso, o quanto você aguenta. E aí eu falo o quanto você aguenta, porque ele tem três tipos de risco, né? O risco, do, o risco de sumir. Poupança, inclusive, aconteceu na década de 90, né? Uhum. De um dia para o outro sumiu. Acabou. Né? O risco de sumir. O outro risco que. Prazo é risco. Olha. Essa na necessidade do dinheiro, né? Exato. Olha, você gosta de tamar, então vamos começar a plantar tambara em casa. Não, não vai funcionar. Uhum. Não, não dá para esperar 70 anos. Vamos pegar um ciclo que é um ciclo anterior. Vamos colher o fruto de alguém. Basicamente é isso. E o outro, que é o risco que a maior parte das pessoas se aventuram. Que é o risco da montanha-russa, que é a volatilidade. Então, diante desses três riscos, para qual você tem mais ou menos de disposição? Então, primeiro é, coloca seus objetivos no papel. E o segundo, poxa, prazo para você. Pergunta que eu fiz para você, né? Quanto é longo prazo? Uhum. Tangibiliza isso. E aí, tangibiliza para os seus objetivos. Ah, meu objetivo é trocar de carro. Daqui a 30 anos. Bom... Uma história, né? Não sei que eu não, não, não vi efetivamente, né? Mas dizem que o Warren Buffett, que é um dos maiores investidores do mundo, ele anda com, com o Toyotinha dele, que é um Corolinha lá, velho. Não, é o Luiz Barsi aqui no aqui, Brasil. Tô com a Elba ainda, né? <laughs> não, não deve nem ter manutenção pra não esse tem, carro. Não é possível. É isso, cara, deve, não ser, deve ser lendo, não é, pode ser, né? É, é um Ford T quase, né? Tá de brincadeira. E aí, nessa linha. Poxa, bacana. Então, e aqui é um trabalho que. Até chegar no profissional, tem um trabalho antes para ver que as pessoas precisam fazer, né? Pô, então, olha, qual que é o meu estômago? Prazo, volatilidade, olha, eu vou colocar aqui. Eu vou emprestar dinheiro. Emprestar dinheiro para amigo é um negócio maluco, né? Porque às vezes você empresta para amigo, você sabe que não vai voltar. Uhum. Você sabe. Então, você já estima o risco antes. Será que vale emprestar dinheiro para esse meu amigo? Porque eu sei que se eu emprestar para ele, ele não devolve. Esse é o risco. Então, desses três riscos, qual que você aguenta mais? E aí você vai associar os seus objetivos aos riscos, do quanto você aguenta, e o tamanho do seu aporte, né? que é um pouco da capacidade de disposição. Aí dá para começar a fazer um plano de investimento. Pô, bacana. Tem um plano. Dinário, tenho objetivos claros e definidos. Meu objetivo é resgatar daqui a dois meses. E um pouco de dificuldade, mas tudo bem. Olha, Dinário, eu tenho aqui... Meu estômago é, não aguento nada, não quero nada. Ih, restritíssima operação. Restritíssima operação. Mas tem alternativa? Claro que tem alternativa. Sim. Tem espaço. Agora, quem, quanto mais sofisticado for, uh, aí é. Hoje no Brasil a gente tem, por exemplo, a plataforma XP, é uma das maiores plataformas em volume de ativos de renda, de renda fixa. Tá? É, quando a gente pega algumas modalidades, por exemplo, crédito privado, The né, crédito de empresa, dívidas de empresa, a XP é a plataforma que mais negocia volumes volume hoje no Brasil inteiro. Tudo bem, legal. Tangibiliza isso. São 250 alternativas na plataforma todos os dias. 250. Há alguns anos atrás, o investidor do banco ele tinha a poupança, o CDB apenas. Hoje são plataformas de 250. Uhum. Caramba, tem alguma coisa interessante para você? É claro que vai ter, mas depende dos seus objetivos. Quando olha, por exemplo, renda variável, são. Poxa, hoje são é, 300 empresas de Estado, fora os BDRs, que são uhum. é, ativos de empresas de fora Estrange negociados relação. aqui no Brasil. E aí você fala, cara, absurdamente. Então, quando você soma o número de ativos que são passivos de negociação no Brasil, coloca uns 3 mil. Entre BDR, ETF, renda fixa, renda variável fundos, puh, XP fundos, 600 fundos, fundos de previdência são 250 previdências. Somando todas as alternativas, são mais de 3 mil alternativas na plataforma da XP. Você abre conta, zero custo e consegue ver tudo isso. É, é assim. Já dá para ter a melhor alternativa? Não, porque eu preciso que você tenha objetivos bem definidos uhum. e saiba a sua disposição a risco. E aí, com isso, dá para começar. E é tangível, tá? Quando eu falo tangível, dá para investir em várias classes. Por exemplo. É, e é acessível também dá para investir num fundo imobiliário dez reais uma cota uhum. dá para investir num título público R$30,00. reais cara mas é acessível é muito acessível a questão é vamos construir acesso à informação profissional objetivos disposição a risco com tudo isso dá para montar um plano mais assertivo porque de fato dá para entrar aqui em vários caminhos e aí eu passo dois que qual que é o passo que é o mais importante aqui quando eu penso nos investimentos, é, lá na XP, e, acredito que muitas empresas, né? a gente tem uma avaliação constante quando você está na empresa. Quando você é empresário, se você não for crítico de se avaliar constantemente, você vai ficar à mercê, você vai ficar na curva uhum. do rio ali. Uhum. Você tem que se avaliar a todo momento. Na empresa, todo mundo te avalia. O chefe te avalia, o parte te avalia, tá todo mundo, todo mundo te avaliando. Por que a gente não consegue avaliar? Por que a gente não avalia os investimentos a todo momento também? Por que uma pessoa investe e esquece? Ah, não, isso aqui é para longo prazo. Para, é, é, é importante avaliar. Você avalia seu relacionamento todo momento? Com filho, com esposa, com amigos. Às vezes o amigo sai, enfim, toma uma garrafa a mais, toma uma tapada a mais e, e de fato <laughs> te dá um trabalho. Você fala, cara, desculpa, não mais garoto para dar trabalho. Então, a, tudo a todo momento a gente avalia. Por que não os investimentos? E essa é uma pergunta que eu faço sempre. Para as pessoas que já investem. E aí, olha que engraçado, né? Eu sempre... O dito popular diz assim, né? Minha mãe é laguana, meu pai é baiano. Eu cresci escutando isso. Olha, o olho do dono é que engorda o gado, hein? Enfim. Cara, que loucura. Mas é, não acompanha não, pra você ver. Uhum. Não acompanha o filho na escola, as notas. Não acompanha a evolução do trabalho. De fato, vai perder. Com o dinheiro é a mesma coisa. E é por que é importante? Porque tudo muda o tempo todo. Brasil é uma montanha-russa extrema. O mundo, ele está vindo numa montanha-russa extrema por questões... A gente passou por uma pandemia, né? Foi, uhum. foi um caso super duro economicamente. E, de fato, a gente tem que reduzir né, a, a, a janela de acompanhamento. Vai mudar? Não, mas você fica mais atento a oportunidades. Eu gostei do, do comentário, porque acho que é uma, uma visão, uma corrente um pouco diferente de alguns que falam sobre isso. Não tem que Ficar mudando o rumo do barco toda vez. Mas é diferente do de largar ou de abandonar. No que a gente está vivendo hoje, qual que você acha que é a manutenção? A, qual que é a periodicidade dessa manutenção? E o que, que seria ela? É uma troca de classe de ativo ou é uma troca de ativo em si? Legal, boa. Dois tópicos importantes. O primeiro é ciclos. A economia vive por ciclos econômicos. Nós temos ciclos que são ciclos expansionistas e ciclos contracionistas. Uhum. Nós temos ciclos de aumento de juros e queda de juros. Nós temos ciclos de crescimento econômico e o oposto sempre acontece. Então, se eu começar um trabalho com você, primeiro eu vou entender seu perfil, seu objetivo, o que você já tem de investimento. E aí eu vou trazer o cenário econômico. Olha, de acordo com o ciclo, Édio, a gente tem aqui tais ativos que são oportunidades, tais ativos que são atenção e tais ativos que. Estão aderentes. Por exemplo, o juros vai continuar subindo. Exemplo hipotético, tá? Não estou trazendo uma praça de Brasil praça pro mundo. Se você tem imposto fixado, enquanto o juros continuar subindo... Mantenha. Esquece, acabou. Por que eu vou mexer nisso? Entendeu? Agora, o juros vai continuar subindo. Olha, você tem renda variável? Porque se o juros subir muito, o custo do capital vai pesar... Isso pode impactar nas empresas, na economia, e, poxa, se impacta nas empresas na economia, impacta os lucros das empresas, impacta os lucros das empresas. Talvez a renda variável passe um calor. Então, a renda fixa, pós fixado, se o juros está subindo, esquece. Não é o foco, não é o holofote. Agora, poxa, a renda variável, atenção. Então, nessa conversa, que se fosse uma convivência de investimentos, eu ia falar: olha, é de muito bom, sua carteira está aderente ao nosso ao, ao seu perfil, ao seu objetivo, tópicos para a gente acompanhar. Passar de renda variável, para mensurar para saber se você tem estômago ou não, está em linha com seus objetivos, e vamos rodar, não tem problema. Essencialmente é isso. E aí, tudo, porque a economia é cíclica, a todo momento, sempre vai ter um ativo que ele está aderente, um ativo que ele é, está positivo ou na tendência, e um ativo que ele está ou em vias de ou contra a tendência. Uhum. É para mudar tudo? Depende porque, por exemplo, talvez a gente está passando por um momento agora de bolsa derretendo, né? ações derretendo. Se o seu objetivo for ter uma carteira de rendimentos daqui a 20 anos, por mais que você passe calor com a cotação, com o valor das ações agora, hoje, a gente pergunta isso. não, não, não saia. Muito pelo contrário. Porque entra naquela frase, sei lá, <laughs> se é do Buffett, enfim, do compre ao som de canhões, canhões né? De enfim, porque e na contramão do mercado dependendo da sua estratégia, né, também é se antecipar um ganho futuro. né? Exatamente. Porque você, em tese, se... Estourou pandemia, tá? Caso real aqui. Estourou pandemia, o índice Bovespa bateu 62 mil pontos. Tá? Hoje está a casa de 104, ou seja, caiu... Ah, a festa dos 100 mil acontece toda semana, toda né? 21, Essa hora que é cai tá... para 98, Não, vai para 105, tá... volta... Coisa maluca, né? Mas, você vê... Tá rodando dentro de uma margem, né? Tá rodando. Cenário péssimo chegou batendo 98, vai a 106, 98, 106, legal. Quando se perde, né? Se rompe essa, essa, essa barreira pra cima, opa, você tem fatores que superaram positivamente pra baixo. Tem fatores que superaram negativamente. A gente tem que ter um pouco mais, um pouco mais de atenção. E aí. Voltando aqui para o comentário da carteira então, de ações, nesse cenário 98 ainda não é som de canhão, né? Ele só está oscilando dentro da margem. Dentro da margem, exatamente isso. Que aí, só que aí eu cruzo o momento de mercado com os seus objetivos. Talvez a sua reserva de emergência está superdimensionada. E eu falei, Edinho, vem cá. Uhum. Você está com uma reserva de emergência que para o seu momento de vida você não vai precisar. Ela está excedente aqui. A gente pode tratar ela com um custo de oportunidade. Considerando o momento de mercado, olha, se os juros começar a cair, e aí eu vou trazer um, uma tese um pouco mais aderente ao momento de mercado, tá? É, pode sim, né, nesse cenário que tende a ser favorável, juros caindo, inflação caindo, pode ser que bolsa demais. Aqui dá pra gente antecipar. Então vamos pegar uma parte da sua liquidez e comprar um pouco das ações, que as ações estão descontadas. Ótimo, legal, compramos. Compramos em tese ao som dos canhões. Uhum. Porque quando a gente sai na rua quando tem é tão caos inflação me incerta mercado local e mercado internacional um pânico é fato só que o que eu sempre digo para as pessoas está esteve estará eu comecei assim 2008 crise 2008 eu estava no pregão vovós foi assim foi uma temperatura absurda uhum. foi muito legal eu vivi na prática aquilo. Foi muito legal mesmo pela, pela experiência. Só que eu vi a frustração de muitas pessoas. Eu vi, eu vi, eu vi o temor do mercado ali. né uhum. E aí, de lá para cá, o que tem acontecido no mercado? O mercado é cíclico. Tem dia que sobe muito, tem dia que cai muito. A questão é como que a gente acerta a onda. E aí acertar a onda pode ser um acerto de onda de curto prazo ou um acerto de onda de, long, de longo prazo. Vou trazer um caso, um caso real aqui, dessa questão de compra o som dos canhões. É um caso real que, poxa, eu confesso que eu também me Coloquei em, em análise naquele momento, né? Em 2018 teve o rompimento da barragem de, de Vale. Uhum. Né? Mar de sangue, tá? A gente sabe o que é mar de sangue. Muitas pessoas morreram, né? Rompeu a barragem, né? poxa, Mariana, uma cidade inteira invadida tal. Friamente falando, eu lembro que eu falei com o cliente: ele falou, cara, o Vale custava 60 reais na época, o valor da operação. Chegou a bater, acho que 30, 32. Metade do preço do desconto. O cara, vou comprar. Minha família que está contra, porque, poxa, ah, tô falando que me disseram que eu vou comprar ação. Dinheiro de sangue, né? Que é o dinheiro de sangue e é tudo mais. tal. É, naquele momento, emocionalmente falando, sim. Olhando a companhia, racionalmente falando, poxa, é um salário diferente. Então, aqui, são momentos, e aí, são ciclos que podem passar. Talvez a pessoa que comprou a ação em abril 20, bolsa 60 mil pontos, quando carregou até no passado, quando a bolsa bateu 120 assim, Dois anos dobrou. Uhum. E teve ação assim, que andou muito mais. tá? Inclusive, a própria Vale, que em 2018 estava 30 e poucos, ano passado chegou a bater 118, 119 reais. Uhum. Andou muito. Né? Então você fala, cara, como assim? Então aqui você vai entender. Então é importante dar um passo atrás, entender momento de mercado, entender os objetivos da pessoa, para a parte daí você fazer uma construção. E aí que entra o olho do dano do gado. Porque o que para mim pode ser uma oportunidade, talvez para você não. Talvez eu fale, cara, olha aqui tá muito barato hoje. Eu com caixa, vocês em caixa, fala, cara, tá barato, mas pra mim não funciona. Uhum. Tá tudo bem. E aí, o que, que eu vejo como periodicidade adequada? Eu penso que sim, durante 12 meses, durante um ano, você tem que ter um qual que é um qual estruturante. Uhum. Cara, botar no chão. Minha... janeiro, né? Virou anos, os objetivos, bola no chão, os objetivos. Essa é por resolução ano. de ano novo. É isso. Vamos colocar aqui, ó, as 10 metas do ano, vai desenhando e assim sucessivamente. Legal. Ah, desenhei, esqueço. Não, não esquece. Você tem que ter um outro checkpoint grande de objetivos no meio do ano. A gente está em maio, não chegou nem no meio do ano. De janeiro para agora, mudou coisa para caramba já. Né? Hora positiva, hora negativa. Então, você tem que ter dois grandes marcos, janeiro e junho. E você tem que ter marcos menores para olhar as potenciais implementações de atenção. Então, o que, que eu sugiro? Que você tenha seis toques no ano, sendo dois toques estruturais grandes. Uhum. E quatro menores. E dos quatro menores, você não vai revistar a carteira inteira. Você só vai naquele tópico de atenção. Opa, peraí, ah, é que realmente a bolsa estava 100 mil pontos. Agora, pô, os juros. Os juros começou a cair. Agora, então, deixou. Marca um X nesse ativo para o seu companheiro daqui a dois meses para saber como que o mercado evolui. Se o mercado seguir. Começar a dar sinal que está vindo para a sua tendência, aí você pode mudar a mão e veio para a sua tendência. Acelera. Porque entrou na sua tendência. Uhum. Agora, se está no seu radar. Começou a ir contra a tendência, você já desmonta aquela estratégia. Então, hoje, trazendo pontualmente, é, a gente tem um governo, de novo, sem viés político partidário aqui, um governo falando que o juros está alto e tem que baixar. E a gente tem um presidente do Banco Central né, fazendo políticas né, de, de controle de inflação e de juros e assim sucessivamente. Então, aqui a gente não tem... É, é, um elemento são, são, são falas diferentes. O governo, em tese, ele está é, é, trazendo uma informação que tem de acontecer. A questão é quando. O banco central fala assim: olha, se continuar nesse ritmo, a gente vê no segundo semestre os juros caindo um pouco mais. A projeção da XP hoje, maio de 23, a projeção da XP é que a gente finalize o ano com a taxa selic a 12%. Uhum. Ah, opa, a projeção da XP 12%. Vou mudar toda a carteira hoje? Não, vamos deixar aqui, opa, radar de oportunidades. Daqui a um, dois meses, olha, de fato, a inflação continua cedendo, a inflação continua cedendo, hum, o, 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 o comitê vai, vai cortar juros, agora está mais claro. Legal, você faz, você dá um passo mais confortável. Não é história da boiada. né? Uhum. Então, são esses pequenos fatores que dá para fazer a todo momento para várias classes. E são várias classes. Renda fixa. Renda fixa, tá? Pós-fixado, pré-fixado e inflação. Só que você tem ciclos que são absurdos. Aí tem multimercados. Aí tem é, renda fixa internacional. Que é uma outra classe, né? Uhum. É outra tendência. Aí você tem é, os, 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 as classes multiativos. Tem multimercado com exposição... Várias estratégias. Exposição local. Exposição internacional. Exposição a dólar. Exposição a bolsa. Ufa! Quanta coisa. Então todas essas classes, elas dão contexto para tá muita conversa. Agora o único ruim, é, às vezes se você, é Ed, meu um cliente falar, "Edinar, sacramento, faz para mim". Não funciona, porque eu estou colocando os meus objetivos, tem que ser uma construção. E é uma construção que eu não consegui implementar isso ainda, tá? Porque eu não identifiquei clientes que tenham essa disposição. Mas na minha percepção, já de alguns anos de assessoria, o cliente que você coloca esse ritmo de seis conversas no ano, terceiro, quarto ano pra frente, ele entende a regra do jogo. Uhum. Ele começa a operar sozinho. Uhum. E aí a conversa continua, mas começa, aí começa a ser uma conversa muito melhor. Que Você entende, você tem histórico, você acompanha, eu entendo um pouquinho, tenho uma formação profissional e também estou acompanhando. Aí fica uma conversa muito boa. E a conversa não tem fim aí. Aí o céu é o limite. Uhum. O problema é quantas pessoas dedicam seis, sete toques no ano para acompanhar, construindo e depois de três anos E E que ainda mantém o assessor para ter esse histórico, né? É isso. Porque, poxa, e aí tam, também entra um pouco da questão do ego, né? Às vezes o, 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 o cliente fala, poxa, legal. Aprendi aqui, deixei por conta. Ótimo, vai. Importante, vai. Só tem um, tem um fator que é essencial. Às vezes o cliente ele tem 80%, 90% do dia focado na atividade profissional dele. E o assessor tem 70% ou 80% do dia, profissionalmente falando, que é vendo investimentos. Uhum. Então, aqui talvez ele tenha um pouco mais de informação. E conhecendo bem, ele consegue direcionar melhor. É um pouco dessa, dessa linha. Mas 6, 7 toques no ano é essencial. E aí, qual que é a melhor estratégia? Comece o quanto antes. Tenha objetivos bem definidos. Muito importante isso. Saiba o seu perfil, o tamanho do seu estômago. Essencial. Comece. Dá para começar com... Troca aquele McDonald's, né? Eu tenho quatro sobrinhas, olha que maluquice. Levar as quatro sobrinhas do McDonald's, um combo custa 32 reais uhum. aquele McDonald's feliz. Eu já reviso, falo, poxa, vamos comprar o um hambúrguer de fazer em casa? Porque não, não pelo, pelo valor, pela construção, né? Uhum. Então, eu acho que é muito mais relevante isso. Dá para trocar o McDonald's por uma cota de fundo imobiliário, com certeza. Tá? Dá para trocar e, de fato, a gente cai nesses engodos. Então, esses são os elementos importantes. E aí... O elemento que vai chancelar no longo prazo, o olho do dono, é que, olho do dono é que engorda o gado, porque não tem receita de bolo. Lembrei de um, de um outro cliente agora. Esse cliente ele tinha um fundo de investimento de renda fixa né? é, no Itaú e trabalhava com o XP também. Ele tinha um pouco em cada coisa. né Hoje, em média, o, o investidor tem uma parte fora, a XP tem que muito espaço né? XP tem um ecossistema maior, tem banco, tem cartão, tem outras soluções, mas o cliente, historicamente, ele tem uma posição nos bancos que acho que com o tempo isso tende a, a, a mudar, mas é, isso é vigente ainda. E aí o cliente falava assim: não, porque aqui na XP eu sou agressivo, lá no Itaú eu sou conservador. Peraí, como assim, cliente? Não, porque no Itaú é o dinheiro da minha aposentadoria lá, né? Então lá eu sou conservador. Opa, se é o, contrário, né? se é o dinheiro de longo prazo, em tese o prazo é maior, então você tem mais disposição para risco, você tem mais tempo uhum. para errar, é longo prazo, então não tá errado ficar na renda fixa. Se, se você tem um perfil que é agressivo efetivamente, esse dinheiro de longo prazo pelo pelo espaço temporal ele te dá mais possibilidades. E aí eu tinha essa conversa com ele e aí veio a pandemia é, e na pandemia, poxa, realmente o bolsa caiu bastante. E a gente fez um movimento. Falei: ó, legal. Estrategicamente é aderente ao seu perfil, ao seu momento de vida, é um acidente é um de longo prazo. Sugiro fortemente que você tire essa parcela de renda fixa, faça a portabilidade. É super fácil fazer portabilidade hoje de investimentos. Ele sai de fundo tradicional de renda fixa, que também tinha caído. Uhum. Porque a renda fixa, a renda fixa é fixa pelo nome, mas a renda fixa também oscila. Ela é fixa no vencimento do contrato. É isso. Manteve as características, ela é fixa. Antes. Uh, quebrou a regra de contrato, vai pagar a multa. E aí a gente saiu de um fundo de renda fixa e viemos para um fundo de renda variável. E aí o fundo não aconteceu nada, o fundo continuou mesmo, o fundo tático, mudou nada. Só que o fundo ele teve uma marcação por conta da pandemia que caiu muito e ele conseguiu, por um movimento tático de acompanhamento, pegar a volta. E aí, imagine que é o seguinte, em oito meses, ele teve uma rentabilidade de 70% no fundo, em oito meses. Aí virou mágica. Cara, melhor assessor do mundo. Não. Não, não é. É oportunidade, é acompanhamento, é o seu perfil, é a sua compreensão. E, infelizmente, as pessoas morreram na pandemia. É fato. Mas a realidade é que os preços dos ativos não. refletiram isso. Uhum. E teve muito ativo que caiu demasiadamente. E aí a gente só fez um movimento para aproveitar. Qual que foi a série do bolo aqui? Nenhuma. Só o acompanhamento e o mais importante, conhecer o cliente. Porque, como eu conhecia bem o cliente, tinha conversas estruturais. Quando eu falei: Ó, oh, cliente, está em linha com o seu perfil, seu objetivo. Pontuei. Cara, vamos. E a hora que a gente teve lá 70%, 80%, ele não trouxe tudo. Tá? Ele trouxe 70% do fundo. Ele trouxe a maior parte. Uhum. Eu falei: Mas mesmo assim, vamos ter uma parte lá. Porque no um final, ele falou: cara, devia ter trago tudo, não. né? Mas depois que aconteceu, é fácil. Ai, né? não, <laughs> tem jeito, né? não tem jeito, né? Genaro, vou apresentar o, o, o vinho aqui pro pessoal. E aí a gente volta. A gente está tomando hoje o Tapada Real, que é um vinho português produzido pelo Marcolino Sebo, um produtor do Alentejo. E que corte clássico, Alicante Boucher, Trincadeira, Aragonês, as uvas ali da região. O, cara, Vinho bem frutado, uma conversa tranquila aqui para tomar assistindo o podcast. Inclusive, se quiser acompanhar esse episódio com este vinho, vai muito bem. Importação da Vinho em Ponto, R$ 85,00 hoje, em maio de 2023. Tá? Só para passar o vinho, o link deve estar tá na descrição, enfim. Ednar, eu quero estender o convite, que acho que a gente tem muito assunto. Volte mais episódios. Vamos entrar agora em umas pílulas, um, um, um detalhezinhos. Por quanto tempo eu carrego um mico na carteira? Ah. E aí eu te digo por quê. Uhum. Né? Às vezes a gente olha assim, gráfico da, sei lá, Microsoft, ficou 20 anos andando de lado. Mas, porra, a Microsoft né te, te, teve os seus picos. Por quanto tempo eu carrego um mico? Ou, ou não? Faço essa troca rápida? Como é que funciona? Pô. Bom, só para trazer um conceito aqui rápido para todos: o que, o que é considerado um mico? É, o que, que é o né? mico, né? Mico para quem, né? Mico para quem? Para um é, biólogo, mico é uma coisa, né? Para a gente aqui talvez seja algo totalmente diferente. Essencialmente, um mico, ou uma ação mico, é. Um ativo, uma empresa negociada em bolsa, no qual o, o, o cliente, o investidor, ele pode ser acionista ali, que é uma empresa que, em tese, não tem bons resultados. Tá? Então, o que é considerado um mico? Uma empresa que ela não entregou lucro. lucro, não entregou valor para o acionista, e por conta disso, o valor da ação, ele não tem um direcionamento. Não é uma empresa... Que nem Itaú, que nem Bardesco, poxa, lucro constante, poxa, investe em tese a empresa vai dar lucro. O mico pode dar ou não pode dar, meio que aquela figura do circo, né, daí que veio realmente essa temática de circo, de mico. E tem um tópico que é muito legal, né, a sua pergunta, aqui no Brasil a gente teve, tem oi agora, né, o IBR, que, que o IBR é considerado uma ação que, poxa, vai ou não vai, né passa por entre em... É, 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 Recuperação judicial. sai assim sucessivamente. O que eu gosto sempre de dar um passo atrás. O Mico ele tem que estar tá naquela parte da sua carteira de investimentos que você sabe aquele dinheiro que você botaria é, é, no bolso? É a pimentinha ali, né? Aquele dinheiro que você botaria no bolso, e, ah, eu vou lá para Las Vegas, eu vou aqui para o Uruguai no cassino. Se eu ganhar, ótimo. Se eu perder esses cinco mil dólares, está tudo bem. Acho que a primeira premissa é essa. O Mico é o dinheiro que você tem que estar tá disposto a perder. Segundo porque o mico também não tem, muito, não tem muita variável que você consegue avaliar no curto prazo. tá? Geralmente, no mico, você tem outras variáveis que são futuras. Ah, se a OI tiver uma estrutura, se a OI sair, vai bem. Se não, não tem parâmetro. Então, primeiro tópico essencial é que seja um dinheirinho passivo de perda. Segundo tópico, independente se é mico, você é uma boa empresa. Sim, sempre tenha um stop seja stop loss ou stop gain. O que, que eu estou querendo dizer aqui? Comprei a ação por um real, uhum. cara. Se essa ação for de um para cinco, maravilhoso. Ganhei muita grana. Agora, se a ação de um bater 70 centavos, cara, eu também vendo, eu realizo aqui 30% de perda e estou fora do business. É claro que no caso do Mico, a sua banda, como é um valor menor, a sua banda de stop é, loss principalmente, uhum. ela tende a ser maior, porque no Mico o stop gain também é importante, sim, mas o stop gain é, cara, se o papel começou a andar, deixa andar, só tem que ter ali targets. Comprei a um real, de um real foi para cinco, maravilhoso. Se foi de um para cinco em um ano, fantástico. Se foi para um para cinco em 30 anos, ah, meu amigo, você não ganhou dinheiro. Uhum. Era melhor ter colocado na poupança. Uhum. Então tem esses fatores. Então, objetivamente para mim, tenha uma, um percentual super pequeno e segundo, tem stop loss, e stop gain, ou seja, preço de saída se cair e preço de ganho se subir. É super importante isso. E aí, nós não temos o stop na vida. Quando a gente olha a ação, ui, piorou. Uhum. Então aqui é, um, aqui é um tópico super importante. Claro que para ajudar, pô, mas Edna, tá muito amplo, né? Como que eu vejo ali? O que é stop loss para mim? O que é stop loss para você? Aí, o que eu sugiro fortemente, consulte as casas de análise ou os researchs nos analistas que acompanham, que cobrem aquele papel, se for um mico, poucos cobrirão, tá? Se for um mico, poucos, poucos cobrirão. Mas pode acontecer. E aí, entende, para aquele analista que ele ali, olhou, balanço, setor, perspectiva, qual que é o preço-alvo dele, qual que é a visão dele, e aí vai te dar um pouco mais de base para falar, bom, aqui eu tenho um direcionamento sobre stop loss ou stop gain. Fora isso, tudo vai ser da sua cabeça e jogatina. E aí... Cara... É que quando a gente... Trata né, o, o, o mico com a questão do prejuízo, é, é mais nítido. Mas vamos falar de uma que vai não é mico, mas que anda de lado. Itaúsa, por exemplo. Porque para pegar o gancho da Microsoft, colhei, 20 anos, assim, pô, você vai deixar de investir no Itaú? Né? Lucros crescentes, é, é crescente. e, né, enfim. Mas a açãozinha está ali. Ó. Eu não acompanha, assim, mas há é. quanto tempo está estagnado? É, Uns 5 anos? Vou talvez. pegar o Mitalusa lá, o Mitalusa, que, é, que é a Rude, né? na casa de 10 reais ali há 5, 7 anos. Ela vai né? de 6 a 10 ali, é, né? é, dependendo. Do... Assim, é uma ação que você vai desprezar. Né? Então assim, quando que eu saio dela? Legal, ótimo. Ou, ou, é... ou por que não sair porque e não continuar, sair, né? né? Legal. Aí aí entra uma outra estratégia que a gente tá muito bem dentro do universo de investimentos, que é a estratégia de você fazer balanceamento de portfólio, tá? Porque bem ou mal, por mais que o preço da ação de Itaú ela continue constante, ela paga dividendos. Uhum. E aí o seu retorno total é upside, né? A da ação mais valor do dividendo. E ao longo do tempo, dentro da sua carteira, você vai perceber que os ativos eles têm evoluções diferentes. Ah, eu tenho aqui uma renda fixa da inflação que rendeu em três anos 60%. E aí eu tenho aqui a ação de dividendo que rendeu 30%. Ok. Você tem que ter uma metodologia, e aí estou trazendo aqui o, o que é o sonho grande, tá? Uhum. Que você entenda quais são os pesos dessas parcelas, dessas, dessas ações, desses ativos dentro da sua carteira, para você entender quais são os tamanhos. E aí eu vou cair no seu perfil, porque talvez dentro do seu perfil, você vai falar, cara, legal, eu tô com o Itaúsa já há 10 anos, papel tá dando de lado, mas o prêmio que eu tenho pelo risco não tá valendo. Porque eu tô tirando, sei lá, 12%, 15% ao ano. Quando veio a pandemia, o papel amassou, caiu pra caramba. Uhum. Agora que o mercado, poxa, tá indo pro bull market, tá... o papel também não tá explodindo. Por quê? Porque é uma empresa de valor já, a empresa é muito grande. Então, nesse caso, talvez, poxa, não bate-papo com o seu especialista, ou até talvez buscando talvez um relatório, você fale: legal, eu quero seguir no um setor bancário, só que eu quero reduzir a minha exposição. Eu quero manter bancos, mas eu quero reduzir a minha, a minha exposição em Itaú em 30%, 50%. Aí vai depender um pouco da sua análise. E vou abrir um outro banco de potencial crescimento. Alguns desses digitais novos. Vou abrir um, é, vou abrir um, um, um PAN. Vou abrir um, ou então talvez vou abrir um, Vou colocar um Barri Sul, que tem uma questão regional, é consolidado, mas tem uma regionalização. Aí você vai buscar outra tese para você colocar ali. Mas o importante é que você tem tese. O que você não pode não ter é a tese. Uhum. Ah, porque tem Itaú? Ah, eu tentou porque tem Itaú. Hum, aí é ruim. Né? E aí, no final, quando eu coloco ali o prêmio pelo risco, quando a gente olha as grandes empresas, as consolidadas, por exemplo, hoje, cenário rápido de. de, de cenário macro muito rápido. A gente começou ali. Janeiro de 23, com a perspectiva de, da reversão da política de covid zero na China. Né? E a China, de fato, tirou né, a política. China já começa a ter indicadores um pouco mais positivos e para o Brasil, que é um grande exportador de commodities, uhum. e a China, sim, é um grande atrativo. A China teve um crescimento de 3% do PIB. Né? Olha que maluquice isso. O Brasil, em 10 anos, teve um PIB médio de 1%. A China, no ano ruim, teve um crescimento de PIB de 3%. Uhum. Tá, e aí já, já para esse ano a gente já começa a ver economistas projetando um crescimento de PIB de 5, 6% para a China. Opa, legal. Aí entra naquela conversa que eu falei para você de ciclo. Olha, peraí. Eu tenho o Itaú aqui, mas então paga dividendo e tá? tal. Porém, de acordo com o cenário o ciclo, talvez faça eu reduzir o Itaú, que é uma empresa de valor que paga dividendo, mas não tem tanta perspectiva. E aí o cenário no curto prazo talvez seja tributação. Pode impactar nos bancos, uhum. e aí pode amassar um pouco mais valor. São vários fatores que no risco doméstico pode ser um pouco ruim. Deixa eu abrir aqui uma empresa que vai ser outro setor, mas tem uma, uma, uma premissa parecida. Valor, paga dividendo? Tá, talvez eu vou abrir uma vale. Vai, Exemplo, uhum. pode, acho é, que... vai para uma exportadora nesse cenário de China aí. Porque eu estou vendo China, entende? Mas essa conversa que você vai construir como profissional, que te ajuda, ou enfim, com o analista ali que vai trazer essas informações para você, para você queira um o racional. E aí. Não tem como você falar que assim, perdi oportunidade. Não, porque você está entendendo o mercado num curto prazo. A oportunidade é para você uma oportunidade. Cara, não estou satisfeito com a evolução de Itaú, já é empresa de valor, está de lado na minha carteira. Bom, então pega uma parte e coloca, coloca em, em, em vale. E você é honesto, às vezes até vale você olhar outras oportunidades. Reduz uma parte de Banco Itaú, coloca uma parte Itaú, talvez bonds. Uhum. Vai para uma rede internacional, mas ativos que vão buscar ali uma relação risco-retorno, interessante. E aí eu sei que tem uma grande. Aqui é um cabo de guerra, tá? Entre finanças comportamentais e, e a teoria geral das finanças. Né? Na, na teoria geral das finanças, a gente fala assim: olha, para investimentos de mesmo risco, você tem que buscar o que tem o maior retorno. Espera aí, ah, se o VAR está pagando 12,13 de dividendo, se, perdão, se tá, tá pagando 12,13 de dividendo andando de lado, cara, bota num pré-fixado, talvez. Uhum. Pensando porque. Está ali na mesma margem. né? E aí tem outra premissa. Poxa, para investimentos de mesmo retorno, busco o que tem menor risco. Uhum. Então, aqui, cabe colocar tudo isso numa, numa grande esteira, fazer uma avaliação, e aí você fazer uma análise por cortes. Mas eu gosto, eu acho que aqui, a provocação é sempre válida. Quando, quando a gente fala assim, cara, e esse Itaú aí? Eu já vou querer entender por que, que ele não está satisfeito com o Itaú. Uhum. Porque o fator do... Então, e esse Itaú? Ótimo. Talvez a gente tudo buscar uma outra tese aqui. Esse é o tema. Qual? Não sei. Vamos construir. Uhum. Mas, quando. Poxa, cara, e esse copo? Esse copo é muito bonito, hein? Talvez eu não estou criticando o copo. Mas eu sei que o copo da minha casa é um copo muito simples. Eu vou, cara, esse copo o cara leva para casa. Então, eu sempre gosto de entender o que está por trás dos bastidores, para parte daí ser um pouco mais assertivo. É uhum. outra pergunta: você usou exemplo a dona Maria com 75 anos. Qual que é a dica para alguém nessa idade começar a investir. Legal que a gente tem a perspectiva de de repente chegar aos 90, mas é diferente do investimento que eu faria. Uhum. Porque eu tenho 40 50, Concordo. né? Que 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 para essa idade é interessante hoje? Legal, Adiu. É, são vários E para alguém que precisa da manutenção da renda. Isso. São vários elementos, são muitos elementos, tá? Mas aqui eu vou partir do pressuposto que essa pessoa aqui é um pouco mais idosa, né? Ela Quais são as dores mais comuns? Primeiro, a manutenção do custo de vida. Bom, a gente está vendo mais, mas a gente gasta mais com remédio. Uhum. A gente vive mais, mas a gente tem um suporte para uma geração que está vendo, que não está saindo de casa tão cedo, uhum. que é um suporte maior. Né? Uhum. Então, talvez aqui a manutenção do custo de vida seja o mais relevante. E a dona Maria, talvez, com 75 anos, ela já acumulou tudo o que deveria. Não trabalha mais, não tem mais entrada de renda. Uhum. Aqui são dois tópicos elementares, prime... três tópicos, na verdade. O primeiro tópico é, vamos trabalhar um asset allocation, uma alocação de ativos dentro da mesma classe, renda fixa, mas olhando nas perspectivas, por quê? Sem... Que nem agora. Eu comentei que a gente olha um poten... uma potencial queda de inflação e queda de juros. O prefixado fica mais legal. Uhum. Talvez dentro daquela mesma classe, tudo dela é renda fixa. Tudo bem. Mas eu vou fazer um trabalho ali menor, né? Mas poxa, sai de um pré para pós, sai de um pós para inflação. que então, é um trabalho um pouco mais tático que vai ajudar ela a ter um pouco mais de dinheiro uhum. dentro da mesma classe. Esse é o primeiro tópico. Segundo tópico importante, dentro também, olha que importante, dentro da renda fixa dela, eu vou trabalhar ativos que são ativos com características de pagamento de rendimento. Então, olha, talvez eu vou trazer aqui um título público lateral da inflação, que a cada seis meses ele paga uma juros antecipação de, de juros todo. semestrais, ou então vou trazer aqui uma debênture que paga a cada três, seis meses também uma antecipação e aí vou criar, vou criar um, um fluxo, fluxo, fluxo para ela, né? que aí eu estou ajudando ela naquela renda complementar, o dinheiro continua investido, continua acumulando e ela fica recebendo sua antecipação. Então aqui são dois fatores importantes e o terceiro fator que é o fator que esse fator, poucos clientes na minha trajetória profissional eu identifiquei. Com isso bem estruturado, e aqueles que estava bem estruturado vêm de uma dor muito grande, que é o, a certeza da vida e a morte. Para a certeza da morte, temos que pensar no plano de sucessão. Uhum. Ah, mas você é... É, tem que pensar, Porque A sucessão ela é dolorida muito mais para quem fica do que para quem vai, porque para quem fica tem custo tributário se o inventário não estiver redondo hum. ai, vai demorar eu tenho um bisavô meu lá em Alagoas que tínhamos um sítio lá e não tem documentação, porque poxa é de outra época né? e aí, enfim, como que você divide aquilo? você não consegue vender então, não há na maioria das pessoas um plano sucessório tributário e aí é, dado que a certeza da vida é a morte aqui há algumas pílulas que são essenciais primeiro comece antes Segundo, por mais que a sua família, para você que está escutando, sua família tenha algo muito estruturado, faça o dimensionamento da questão sucessória. Porque ao longo dos anos, a gente tem uma mudança patrimonial muito grande. Tá? A casa continua o mesmo, mas a casa tem uma valorização. Uhum. A gente troca de carro. E, e aí, isso tudo, a gente não coloca na balança. Então, é importante. Por que é importante? Ninguém gosta de pagar... E eu, aqui a minha máxima é até um pouco... Talvez seja uma soberania, espero que não, Tá? Mas ninguém em tese gosta de pagar imposto. O planejamento sucessório fará com que você tenha uma transferência rápida, praticamente indolor, e pagando dentro da regra, menos imposto. E aí, para para esse caso, é: olha, legal, vamos manter os seus investimentos, que já acumulou, tá tudo bem. Vamos trabalhar uma gestão de ativos, uma location. Vamos trabalhar uma renda periódica, e tem bastante coisa para trabalhar aqui dentro. E vamos trabalhar, poxa, dos seus investimentos, o que, que a gente tem de. Provisão aqui para uma potencial sucessão. Ah, porque às vezes o cliente. O, o caso que eu, eu até tive uma conversa que foi muito dura com o cliente, mas depois, quando aconteceu o pior, assim, assim, eu sei que. É, é, é difícil falar disso, tá? Mas quando acontece, Esse as falou, coisas fazem eu, sentido. Eu te avisei. Porque era um cliente que, assim, o, o cliente era o filho dele que gerenciava, o cliente tinha mais ou menos 85 anos. E assim, o cliente tinha tudo. CDB, ações, fundos imobiliários. E eu falei, olha, zero plano acessório. E aí eu falei, poxa, não sei o que meu pai tem. se Tem uma, duas, dez casas. Uhum. E aí eu fiz uma orientação. Eu falei, olha, orientação que você procura um advogado que trabalha com essa estruturação patrimonial, super importante. primeira orientação essa. Eu não sou esse profissional, né? Mas, e aí eu orientei os, os, os investimentos. Existem veículos dentro do mercado financeiro que é rápido. Ah, e aí, previdência privada, que para muitos, ah, não quero previdência privada. Previdência privada, quando a pessoa vem, vem, vem a óbito, né, a instituição financeira recebe. E aí, por que recebe aquilo? Né? Muitas vezes, para tirar a certidão de óbito, as pessoas vão no cartório o próprio cartório notifica. né E aí, às vezes, já bloqueia, o, o sistema financeiro bloqueia tudo que está naquele, naquele CPF. E acontece muito hoje em dia, cada vez mais rápido. tá? Ah, a pessoa falece, aí a esposa, os filhos estão usando o cartão, né? Porque tem o cartão, né? Tem a senha, corta. corta. E aí? E aí, estou falando que aqui entra na escassez do dia a dia, da proteína na mesa, da gasolina no carro. Isso acontece muito. Uhum. Bom, quando você tem ali um fundo de previdência, a pessoa faleceu, é um processo muito rápido de poucos dias os beneficiários indicados cai na conta nada muda ah mas tem o um rolo do inventário tudo bem a previdência ela também vai entrar no inventário depois tanto que o que, que algumas pessoas fazem às vezes tem a questão do balanceamento né eu, eu sou seu pai tem você e mais um filho tenho, tenho dois filhos aí eu gosto mais de você do que do meu outro filho aí eu deixo 95% da previdência para você o meu filho tem direito à metade em tese Uhum. Então você vai receber 95 agora e legalmente você vai ter que pagar para ele depois da proporção É assim que funciona uhum. legalmente Mas acontece rápido E aí, poxa, cliente duro Não, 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 alguns meses depois, né? Porque já assim, era o que aconteceu, ele, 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 ele teve um problema de saúde, a gente conseguiu fazer alguma coisa a tempo ali, aconteceu E aí eu não fiquei sabendo, né? Eu só fiquei sabendo quando ele me ligou, falou, olha, é, lá no banco o X tá tudo bloqueado. Falei, é, entendi. E como você está sobrevivendo? Estou sobrevivendo com aquela previdência que já caiu na conta do estou Até, até para exemplificar <laughs> e deixar claro, né? vamos lá que você tem direito a um milhão de uma herança. Você precisa é o que é 10% do valor, você sabe de cabeça, aí é. para ter acesso. Então você precisa ter 100 mil para desbloquear esse um milhão. Legal. Não, não sei se é 10%, estou usando aqui <laughs> o valor. E a Previdência, nesse caso, às vezes te oferece esse 100 mil para desbloquear esse 1 milhão. É isso, né? É, exatamente isso. Aqui eu não sou um especialista em acessório, mas de fato vou trazer um pouco da vivência que a gente tem e que eu já vi. Primeiro tópico importante: quando uma pessoa vem a óbito, né, existe o ITCMD. Imposto, transmissão, por causa de mortes. Ou doação. Uhum. Quando a pessoa morreu, causa mortes. Então, o governo ele cobra, ele cobra ele, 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 ele pede um imposto. Porque você está transferindo do pai para o filho. Uhum. Então vai ter um imposto. É, claro que de estado para estado muda, e essa alíquota do TCMD varia de 1 a 8%, dependendo do estado. tá Então, o primeiro tópico aqui, para você que está assistindo, né, é importante entender no seu estado qual é a alíquota do seu estado. O primeiro tópico é esse. E o segundo tópico. Não dá para eu, um pessoa física, reles mortal, chegar lá no, no, no órgão e falar Oi, tudo bem? Ednardo Sacramento, perdi um parente aqui. Eu quero exercer uhum. o meu direito de pagar imposto. Não. Tudo via jurídica. E por conta disso, é essencial que você tenha um advogado por trás. E o advogado ele tem o quê? Os custos de honorários advocatícios. Uhum. E aí, é dinheiro na frente. Porque você paga o imposto antes... Você paga o advogado antes para depois gozar o, o, o recurso. Bem, uhum. e sim, é um, é, um, é um valor que vai variar um pouco, mas custa entre 10% a 12% do patrimônio. Uhum. Tá? Então, poxa, a família tem um milhão? Bom, se eu, dinar, sou casado, tenho um filhos, e tenho um milhão no meu nome, para minha família, e, e for imóveis, car carros, investimentos ex-previdência, investimentos que exigem uhum. inventário, para minha família pegar o meu dinheiro, legal. Ela tem que ter 100 a 120 mil antes para pagar o imposto, para pagar os honorários advocatícios, para depois liberar. Aí, claro que o processo de, de liberação vai depender do regime de casamento, muitas vezes quando a pessoa é solteira, que aí é, é aí a é métrica de herança, meação né? Quando, quando a pessoa é herdeira, quando a pessoa é meieira, enfim, aí é. Enfim, Não, mas são, é, colocando são assim, no melhor fatores. cenário, onde está tudo redondinho. Você vai precisar botar 100 pau na frente. 10%, ou 12%. 100, 120. É isso, 10% a 12%, exatamente isso, tá? E, e acho que muitas famílias, às vezes, não tem nem consciência disso. Zero. Ah, não, tô com o futuro garantido, porque minha família tem isso e tal. Mas você não vai ter acesso àquele dinheiro. Zero. E aí eu, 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 eu ó, enquanto assessor, eu tô desde 2014, tá? Eu já vi algumas dezenas de casos quando acontece o pior, tá? Porque aquilo, né? Atividade de assessor é uma, é uma atividade nova. Uhum. No, no Brasil. eu tô, é, é que eu tô um pouquinho mais de tempo, então eu já vi algumas vezes. E aí, infelizmente, o pai era o mantenedor, trabalhava, empresário, tem tudo. Tudo no nome dele. Quando acontece o pior. E bom, Previdência Privada é uma estratégia para você ter essa antecipação de recurso. O que mais dá para fazer transferência em vida, né? Já, já começar uma sucessão, isso é. seria uma estratégia? É, sim, isso pode. Pode ser uma estratégia, claro que essa estratégia tem que ser uma estratégia ligada porque o ITCMD, ele também, ele também chega na doação. Uhum. Então, por exemplo, se, você, se eu sou a seu pai. É, 60 mil é, agora, né? é Tem uma moeda lá que essa moeda atualizou bastante, mas até 62, mais ou menos, você consegue fazer uma doação ali que você consegue declarar formalmente. Não que você está tirando do inventário, tá? Porque o inventário é a proporção. De novo, não dá para... Mim... Ah, eu. Só quero, eu quero doar todo em vida para o meu filho predileto. Bom se eu sou casado tem herança minha ação, então depois vai ter que ter uma partilha ali mas dá para fazer isso tá depois enfim as pessoas acabam tendo uma atuação ju jurídica é, para isso então quando a gente avalia dentro do mercado financeiro hoje o instrumento que ele é o mais indicado é a previdência privada tá por quê a previdência ela hoje você tem um leque gigantesco de alternativas né? e claro que eu vou olhar um pouco dentro de casa da XP. né uhum. XP tem a maior plataforma de fundos de investimento, tem várias estratégias, dá para fazer portabilidade entre estratégias, dá para você ter assim, facilidade de indicar os beneficiários, super legal. Então, assim estratégia, rentabilidade, é, autonomia, momento de vida e, e facilidade, porque é tudo digital online, isso você tem. E aí, o que, que eu sugiro? Que aí é, é um tópico que é importante. Olha, a Asset Allocation, que é a alocação de ativos, Depende um pouco do momento de vida, mas dá pra você começar. Eu tenho, eu tenho um casal de amigos que eles têm 30 e poucos anos, vai nascer o primeiro filho, e ele já tem uma estratégia de sucessão hum. deles. E aí a estratégia de sucessão deles é o seguinte: independente se é um ou outro, 20% do patrimônio deles está em Previdência. Porque ele sabe que se acontecer alguma coisa agora, bom, 10, 12% pra desenrolar, porque tem uhum. apartamento, tem carro, e tem ali 8, 10%. Que é a manutenção, né? Que são aqueles meses até sair, porque tem isso também, tá? Uhum. Às vezes, vou trazer com outro caso, ah, poxa, ah, caso que acontece, ah, o, o pai faleceu, ah, tinha tudo redondinho e tudo mais. Só que aí quando faleceu, apareceu uma segunda família. As pessoas não sabiam. Uhum. Muda a configuração, muda o jogo. Tem mais herdeiro, mais meieiro. É outro jogo. E aí não é porque você tá vindo só um lado. Tem que ver o todo. Então, a Previdência ela é muito rápida, não é, que ela é impu... não é que ela é acima da lei. Depois vai ter uma proporção, mas, mas é o que ela é sai rápida. Primeiro, né? É o que sai primeiro. E aí, de fato, esse, esse é o melhor caminho. Porque no final, é... e aí por que eu destaco isso? A, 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 a estratégia de conta conjunta que muita gente usa, ela tá caindo cada vez mais por terra. Porque a conta conjunta é o seguinte: Ednar Sacramento, pai, tudo no meu. Na minha declaração, sou casado com a Maria. Só que a conta conjunta, ela também acessa o mesmo cartão. Aí eu vou lá e falei isso. Só que você morreu, já tem o um bloqueio, né? Morreu, o bloqueio é rápido. E aí o cartão dela, mesmo sendo não conta conjunta, não utiliza. Então, aqui acho que talvez essa, essa. Quais as grandes mensagens que eu queria destacar aqui, né? Comece o quanto antes. Procure um profissional, saiba os seus objetivos, saiba o quanto você suporta né, seu estômago. O olho do é o que engorda o gado, então acompanhe com, com, com uma periodicidade. Muito grande, porque até o caso que você trouxe das ações, pô, a gente podia conversando aqui várias horas falei, e realmente... É... O meu roteiro nem usei, <laughs> você vai voltar mais duas, três vezes aqui com certeza para a gente destrinchar algumas coisas. Exato, exato. E aí, poxa, esse tema que acabou entrando aqui é muito legal, é, é super importante porque a certeza... A, é, público, a certeza da vida é a morte, tá? Então... Tem plano de previdência, otimiza sua previdência e pensa na previdência como um instrumento de sucessão, que é um instrumento legal. Uhum. Né? Claro que estão falando tudo isso, não vai fazer você sozinho, procura um especialista, e quando eu falo especialista, não é o assessor de investimentos, né? Ter a previdência é, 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 o, é o escopo do assessor ajudar na otimização da rentabilidade, mas o profissional que vai ajudar é o advogado, né? é o contador que vai ajudar ali da melhor forma para que você tenha isso bem dimensionado. E aí, agora, claro que eu quero trazer aqui uma grande objeção para as pessoas que estão assistindo a gente. E essa objeção é uma objeção muito dura. Eu espero, de verdade, que o seu público, principalmente a pessoa que tem o recurso, e sabe qual é a maior dor? As pessoas não abrem que tem recurso. Uhum. Não abrem nem para a família. Tem que abrir. Nem que seja uma parte, tá? Porque é uma estratégia. Se você ama sua família, né? É uma estratégia que, poxa, é, talvez, e acontece várias vezes, quando a pessoa falece, ela deixa uma escassez em vida. E eu já vi alguns casos, né? até tive um, um, um caso na família, dos familiares não terem nem dinheiro para cara fazer um enterro digno. Assim, Sim. Coisa coisa absurda, tá? que bloqueou, não mexe, aí depois não conseguiu, não consegue vender carro depois, porque fica no nome. Uhum. São, assim, são várias implicações que dá para fazer em vida, dá para antecipar, dá para com uma estratégia assertiva colocar isso para rodar e sem gastar rios de dinheiro. Aqui é otimização. 10, 12%. A gente às vezes briga para. Olha que loucura isso. Às vezes as pessoas brigam, né? trabalham, se dedicam. Para ter um aumento de 10% ao ano, o brasileiro não tem um aumento de inflação no ano em média, tá? Uhum. São poucas empresas que pagam inflação todo ano, com isso né? inflação todo ano. A gente briga e não consegue. E aqui é uma oportunidade escancarada, leve e aberta para a pessoa economizar 10%, 12% do patrimônio dela, que é uma grana grande, e as pessoas não fazem, infelizmente. Piada de mau gosto, né? Mas dá pra morrer tranquilo, né? Dá pra morrer tranquilo, com certeza. <laughs> Ednar, pô, obrigado pela sua presença. A gente tem tá uma tradição aqui. Você tem que autografar a rolha do vinho Opa! pra ficar aqui no vasinho do TaninoCast. Ah, que legal, cara. Ótimo. Boa. Deixa aqui, ó. Tô tendo um pouco de dificuldade com a caneta aqui. É, bom, o Guilherme já tá. Faz 30 episódios que o Guilherme ouve, eu falando que eu vou trazer uma caneta <laughs> própria pro negócio. Já é difícil assinar a rolha. Com a caneta bic <laughs> também não dá. <laughs> é. Mas, agora você captou a mensagem, né, Guilherme? É, é para você Meu trazer. <laughs> É, é, eu não o... quero gastar, eu tô esperando um presente, assim, a caneta o Gui, piloto. O Gui, aquela Mont Blanc, Gui, aquela tinteira, aqui, nossa, uma tinteira vai muito bem aqui, inclusive, né, aquela tinteira que se adequa, é, né? quando você pega, e tem que ser nova, tá, porque a, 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 a tinteira da Mont Blanc, você compra ela, né, você sabe, ela vem e a primeira escrita que você faz, ela se adequa ao peso da sua mão, Caraca. A, a, a intensidade da... Que você coloca na escrita ali. Então, tem que, você tem que fazer algumas vezes. E talvez, pensando em, nos 30 episódios, tem que ser 30 mumblans. Não sei se vai ficar bom pra você, não, hein, Gui? ficou muito alto agora. E aí, eu, eu queria continuar esse podcast, né? Pô, a gente podia falar aqui mais umas duas horas. Mas a hora do Guilherme é muito cara, né? Então, tem que ter esse empecilho aqui. Já que a hora dele é tão cara, se assim, ele podia trazer a caneta, né? Eu podia, com certeza. trigésimo primeiro é. tem a caneta é. nova. É, muito bom. Ó, deixei aqui, ó. boa. Só, só botar aqui, ó. Muito bom. Ah, que legal. Poxa, queria agradecer, passou muito rápido conversa boa. Espero Não, que tenha boa, feito sentido. Né? Eu... Edina, e aí? Quero que você seja o meu assessor. Quero ouvir mais de você falando. O que, que o cliente, ou espectador, faz para ter mais Edinar na vida dele? Ah, que legal. Bom, acho que alguns tópicos eu, assim, eu tento ter cada vez mais uma agenda um pouco mais aberta. É super importante, até porque a jornada de palestrante, educador financeiro, a gente acaba... Não dá para se restringir, tem que entrar sim, um pouco sim. mais nesse mundo social. Edinar Sacramento. Edinar com Demudo, E-D-N-A-R Sacramento. Tanto no Instagram quanto no LinkedIn. Esse o link está tá na descrição, pode ficar tranquilo. Eu tenho, eu tenho boa interação no LinkedIn. Poxa, mandem as perguntas lá e tudo mais, é super importante. É, poxa, eu trabalho hoje na XP Investimentos, que é uma das principais casas... É, a gente até, semana passada, ficamos muito felizes. Ganhamos, pelo quinto ano consecutivo, o prêmio de melhor assessoria de investimentos do Brasil. Então, está dentro de casa ali o prêmio, a gente está indo super bem. Tem todo um time de assessores. Então, poxa, ah, Ednar, e aí é que é um tópico super aberto. Ednar, é, eu tenho 500 mil reais. Ednar, eu tenho 50 mil reais. importante é começar, a gente consegue endereçar por várias frentes. Tá, tem que ter interesse. É esse o tópico. Então, poxa, me manda mensagem, a gente sacramento, de fato, portas abertas aqui. É... E claro, também tenho. Eu faço, até principalmente pro LinkedIn, eu faço ali alguns eventos, palestras e tudo mais. Então, tem ali uma jornada que periodicamente, a cada três meses, eu faço uma que é um pouco mais para público geral. Quero intensificar um pouco mais, porque esse tema. Tinha muita coisa pra gente falar aqui, espero que a gente consiga. Cara, depois... O convite tá, já tá Refinirar. feito. Passa a sua agenda aí que você vai voltar. Hein? Não, com certeza. Inclusive, tem, poxa, tem muita gente boa na XP, tá? Eu, eu trabalho com profissionais fora da curva. E, pô, tem um. Tá, tem lá. Uh, vou trazer alguns nomes aqui. Tem lá o é, René Marques. Pô, o cara é um trator. Uhum. É, profissionalmente ator de uma linha de liderança. Tem lá o Fernando Júnior. cara que, poxa, a gente não acha que é vendedor, né? Muitas vezes, né? E às vezes a gente se engana, fala que não quer ser vendedor. O Fernando Júnior é um cara que ele fala disso, assim, muitas pricidades. O mineirinho, né? É, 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 e de fato. Tem esse, esse, esse time. E, cara, espero que eu possa voltar mais vezes e realmente contribuir, porque. Para fechar aqui, eu queria deixar as seguintes mensagens, né? Fora aquela, aqueles nossos gatilhos. O Brasil hoje, mais de 70% das pessoas não têm educação financeira. É, educação financeira em torno do censo como curricular uhum. apenas em 2019. Não vai cair da mesa. A gente vai ter que correr atrás. E aí, comentei, ou a gente investe nosso tempo para fazer ou a gente paga para alguém fazer por nós. Então, vamos fazer nós mesmos, né? Então, acho que é legal é, é, a gente correr atrás das informações e claro, no final, espero que todos cheguem aí aos 65 mais com autonomia, com independência para para não passar perrengue, sem depender de, de filho ou terceiros, né? isso autonomia, liberdade, né? O dinheiro ele traz mais liberdade e eu falo assim, hoje eu sou um privilegiado. É, o dinheiro ele consegue trazer uma liberdade para as pessoas muito grande. Eu conheço pessoas que têm um pouco mais de valor investido, que tem uma vida super simples, tá? A vida é uhum. super simples, mas a liberdade, o tempo que as pessoas têm hoje é algo que é impagável. Então, eu espero muito chegar aos 65 com o tempo, indo correr que negócio, pedalando que negócio, tendo saúde, né? É, aí eu tenho muita convicção de que eu vou ser bem feliz. Mas não dá para chegar lá e olhar para trás. Tem que hoje olhar para frente bom legal cara te agradeço por estar aqui que eu acho que coroou esse trigésimo episódio com conteúdo muito bom e importante para família brasileira no geral né ninguém quer passar perrengue né? com certeza com certeza mestre saúde muito obrigado saúde. valeu Opa, obrigado você que assistiu até o final muito obrigado mais uma vez você que assistiu os 30 episódios talvez meu pai e minha mãe <laughs> e o Guilherme o Guilherme não perdeu um tanino cast muito obrigado. Até o próximo, que vem o 31. É saúde. isso. Muito. Saúde. Tchau. Muito bom. É isso. Valeu.